Hello everyone, welcome. Hi everyone, welcome to day two of our pre-departure orientation here in Brazil. Bem-vindos, pessoal. Muito bem-vindos aí ao nosso segundo dia da apresentação para de orientação para a partida. É um prazer, né, poder falar com vocês hoje novamente. Muito obrigado por estarem aqui, muito obrigado pelo interesse de vocês. E, mais uma vez, né, é sempre um prazer poder ver tantas pessoas, né, que foram aprovadas, que estão prestes a realizar o sonho de começar seus estudos numa universidade americana. E ser parte da história de vocês é um privilégio para todos nós aqui do Education USA. Meu nome é Jefferson Couto, sou orientador aqui do Education USA em Brasília, e hoje eu vou ajudar vocês, né, com essa apresentação, e todos os nossos orientadores aqui já presentes, apostos, para passar todos os conhecimentos que vão ser extremamente relevantes. Espero que vocês também vejam isso assim, né, e que vocês aproveitem bastante aí tudo aquilo que for trazido aqui para vocês hoje. Então, para a gente poder começar, eu quero apresentar uma vez mais, né, para as pessoas que ainda que não participaram ontem, né, ou que ainda não tiveram esse contato mais próximo com a nossa rede, quem somos nós, né? Então, a rede do Education USA é filiada ao Departamento de Estado dos Estados Unidos. Nós estamos presentes em mais de 170 países, são mais de 450 escritórios atualmente no mundo, e no Brasil nós temos 40 escritórios funcionando ativamente para prestar a vocês todas as informações necessárias a respeito do acesso à educação superior nos Estados Unidos, sempre trabalhando de forma precisa, abrangente, atual e imparcial, lidando com todas as universidades, né, qualquer uma das instituições devidamente credenciadas nos Estados Unidos, para que vocês possam descobrir o processo de chegar até elas. E nós fazemos isso através da metodologia do Education USA, que consiste nesses cinco passos, né? Os cinco passos, eles são, primeiro momento, né, em conhecer as opções, a saber o que está disponível para o objetivo de vocês, para o perfil de cada um de vocês, né, considerando que hoje nos Estados Unidos nós temos mais de 4.700 universidades. Então é necessário realmente conseguir navegar, aprender a navegar por esse sistema e encontrar aquilo que vai fazer mais sentido para o objetivo, encontrar as formas de custear esses estudos. Então, no momento em que a gente encontra as opções que melhor atendem os objetivos de vocês, entender como que funciona, né, todos os preços, tudo aquilo que pode ser cobrado pelas universidades e também, né, todo esse universo relacionado à ajuda financeira que as universidades podem disponibilizar para vocês, né, tanto através das bolsas de estudo e outros tipos de ajuda financeira. Depois que a gente passa, né, por essas duas etapas iniciais, a gente encontra aquelas universidades que são realizáveis, né, e que vão fazer sentido para a nossa candidatura, e aí sim a gente entra a fundo nesse processo de candidatura para ajudar vocês a fazer, né, a entregar para as universidades tudo aquilo que elas exigem. Uma vez que você conclua essa etapa, aí é só aguardar, e a resposta sendo positiva, né, que foi o que aconteceu aqui com vocês e com a maioria de vocês hoje, acredito, nós chegamos aí às etapas de visto de estudante. Então, como solicitar, quais são as regras, como manter os status, né, e toda essa informação para entender melhor esse universo, né, que vai permear a vida de vocês também pelo período em que vocês estiverem nos Estados Unidos realizando o curso de vocês, e que a gente também já abordou no dia de ontem, né, no primeiro dia da orientação pré-partida. E agora, o quinto passo, que é onde nós estamos ainda, falando sobre como que vai ser essa questão da adaptação cultural e acadêmica nesse, né, novo ambiente, onde vocês serão muito em breve inseridos. Tá? Então, essa metodologia é o que nós aplicamos, conseguimos orientar os alunos através de todo o processo. Desde o momento, eu costumo dizer, né, desde o momento que você acorda com a ideia que seria interessante estudar nos Estados Unidos, até o momento de você realmente fazer as malas, né, e embarcar nessa nova aventura, tá? Então, para hoje,
Como eu falei para vocês, hoje é o segundo dia, nós temos uma agenda bem cheia, né? Mas com certeza vai ser bem proveitoso e eu espero que vocês aproveitem o máximo esse momento também. Mas vamos começar falando sobre a cultura americana e os aspectos interculturais, né? A Cristina Borges e o Atila Sack, são os orientadores aqui do Education USA, né? Vão ter o apoio da Joana Guerra, que é uma das alunas que atualmente está estudando na Tufts University. Ela vai participar também trazendo os insights, né, sobre como que se dá essa adaptação e outros aspectos, né, algumas curiosidades, né, do ponto de vista do aluno que está atualmente lá. Em seguida, passamos para Intercultural Competency com a Mary Burch. A Mary Burch é a Virtual English Fellow e ela tem apoiado o Education USA com todo o trabalho excelente, né, falando muito sobre toda essa questão do inglês e do uso, principalmente do uso do inglês, seja ele na candidatura ou na adaptação dentro de sala de aula. E ela vai participar também com a gente aqui. Esse momento, com certeza, vai ser em inglês, então, ótima oportunidade para vocês também praticarem essa questão. E daí a gente segue para os aspectos práticos, né, sobre como viver realmente nos Estados Unidos. E a gente vai ouvir um pouquinho também dos nossos orientadores, Murilo Artese e Atila Sá, que também já tiveram a oportunidade de passar por essa etapa que vocês estão, né, chegando agora. E também vamos ter, né, vai se juntar a nós aí a Carla Godoy, que é uma das alunas que está hoje também estudando na University of Minnesota. E para finalizar, a gente volta com a escrita acadêmica e comunicação virtual, que vai ser muito útil para vocês, né? A gente sabe que, se Deus quiser, a pandemia está quase acabando, né? Os sinais são muito bons em relação a isso, mas com certeza esse universo virtual ele está cada vez mais presente na vida da gente e vai ser importante a gente poder pegar esses insights e entender melhor como isso funciona. E quem vai ajudar a gente com isso é a Daniela Marina, né? Nossa orientadora também do Education USA. Tá? Esses são os nossos objetivos para hoje. Eu espero que vocês aproveitem e a gente passa a palavra agora para a Cris e para o Átila para iniciar aí o processo sobre a cultura americana. Obrigada, Jefferson. Oi, gente, tudo bem? Que bom estar aqui com vocês. Super feliz de estar com esse time maravilhoso do Education USA nesse evento que foi preparado com muito carinho, tá? E antes da gente começar, eu queria propor a vocês, as que estão aqui participando, vou colocar um link aqui no nosso chat e eu gostaria que vocês clicassem e acessassem para escolher qual é a imagem que vem primeiro à cabeça de vocês quando vocês lembram de cultura americana. Não fiquem curiosos, que eu não vou mostrar os resultados agora, tá? Eu só vou mostrar o resultado no final da minha apresentação e eu convido também os advisors a colocarem verdadeiramente, quando eles pensam em cultura americana, no que é que eles pensam. Vou pegar aqui o nosso link para colocar no chat. Ok. Não precisa de código, basta você acessar o link que automaticamente já vai abrir as opções. US Culture is, né? Ou seja, o que que vocês imaginam? Qual é a figura que mais define para vocês US Culture? Vou deixar isso aí aberto, porque eu não vou mostrar o resultado agora. E aí eu vou pedir agora que os meus colegas dessa primeira apresentação também se apresentem. Meu nome é Cristina Borges, eu estou em Fortaleza. Sou Education USA Advisor desde 2016 e professora de inglês desde o século passado, mas aí a gente não diz, tá, gente? Vamos combinar que essa parte vocês não precisam saber. Basta a parte da Education USA Advisor. Vou passar agora a palavra para o meu colega Átila Sá. Átila? Boa tarde, gente. Bem-vindo a todos. Estou muito animado para estar aqui com vocês hoje. Que bom que vocês puderam se juntar a nós pelo segundo dia. Quem não conseguiu participar ontem, vocês vão ter acesso às informações, tenho certeza. Mas eu sou o Átila, eu sou de Fortaleza, estou em Fortaleza, mas na verdade faço parte do time do Education USA na PUC-Rio. Eu acredito que é relevante contar para vocês que eu fui ao OPP, eu participei do Opportunity Funds há 10 anos atrás, quando o programa não se chamava OPP ainda. Então você sabe que é antigo quando o nome era diferente. Então eu estou muito animado para falar para vocês hoje de algumas das experiências que eu tive como estudante de undergrad nos Estados Unidos e também alguns dos insights que eu já ganhei como advisor. Agora, Joana Guerra, por favor, se apresente. Olá, pessoal. É um prazer estar aqui falando com vocês e
passando um pouquinho da minha experiência, já tendo começado meus estudos nos Estados Unidos. Eu tenho 21 anos, eu estou no meu segundo ano de universidade na Tufts University, que é uma universidade ali próxima a Boston. Eu faço economia por lá e eu sou de Recife, então durante o meu processo de candidatura eu tive ajuda durante todos os anos com a Dani, que foi aí essencial para me ajudar. Acho que eu lembro de muito momento de eu chegar para a Dani, meu Deus, tá tudo muito difícil, application, e no final deu tudo certo e tô aqui para contar a história e acho que é isso. Que maravilha! Olha, gente, apesar da gente estar aqui com essa maioria agora de Fortaleza e Recife, eu queria lembrar que o Education USA está no Brasil inteiro, tá? Inclusive, o meu colega Jefferson, que iniciou com vocês, está em Brasília, e o Murilo está em São Paulo. E temos ainda offices em Porto Alegre, em várias partes do Brasil, Manaus, Belém, Salvador, Belo Horizonte, enfim, estamos em todo lugar. Queria agora convidar o Átila a compartilhar a nossa apresentação de hoje, tá? Fiquem à vontade, gente, para que vocês. Eu vou só pedir para você estar como present. Pronto. Gente, o nosso objetivo aqui é dicas para uma experiência feliz. Já vou começar com a Joana, que ela está sorrindo. Então, a experiência da Joana, que ela já está lá na Tufts University, é uma experiência feliz. O nosso objetivo é que, junto com essa mudança de cultura, venha, você vá preparado para que essa transição seja feita da melhor forma possível, tá? Átila, o próximo slide. Eu vou começar falando com vocês sobre a questão dos 5 R's da adaptação cultural. Ou então, para mim, totalmente cringe, tá, gente? Hashtag vai dar certo. Tem que ser positivo, primeira atitude, positividade, positivity. Então, nos 5 R's nós temos rotinas, reações, roles, que são os papéis, relationships e reflections about yourselves. Quando a gente fala de rotina, gente, não é o estabelecimento de uma nova rotina, mas também você desconectar da sua própria rotina, aquelas coisas que você já faz meio que no automático. E aí eu vou passar a palavra agora para o Átila ou para a Joana, para eles nos contarem aqui um pouquinho como foi, digamos, sair da rotina que você já tinha. Já toda bonitinha, toda arrumadinha, o horário que você acordava, o ônibus que você pegava, né? As comidas que você já tinha, e você mudar para uma rotina completamente diferente. Átila, eu vou começar com você. Legal, então acho que se trata bem disso mesmo. Se trata do fato de sair daquilo que é corriqueiro, que é normal, que é comum, que já é fácil de fazer e se encontrar num ambiente onde você precisa ser um pouco intencional sobre tudo, né? Você precisa meio que entender onde você deve estar, a que horas você deve estar. Chegar na hora, a partir de agora, é importante, quer dizer, é importante no Brasil também, mas lá, super importante. E eu acho que várias coisas sobre as primeiras semanas, os primeiros meses na universidade, se tornam eventualmente corriqueiras também, fáceis também, normais também, mas no primeiro você precisa ser um pouco intencional, um pouco cuidadoso, né? Para mim, vários dos exemplos que eu vou dar hoje, eu quero dizer de antemão, vão ser relacionados à comida, né? Porque falar de cultura para mim é falar de comida. Então, para mim foi muito, muito estranho, por exemplo, e eu estou muito curioso o que que a Joana, qual a experiência da Joana, mas para mim foi muito curioso, por exemplo, saber que o dining hall, né, que o serviço de alimentação, a cafeteria da universidade, servia o jantar a partir das 5h30 da tarde e só ia até 7h, né? Não sei vocês, mas aqui em Fortaleza eu jantava todos os dias às 9 da noite, 10 da noite, frente à televisão, depois de tudo, né? Então, aquilo era tão comum, normal para mim. Então, ter que me acostumar a comer mais cedo, comer comida completamente diferente, foi um pouco difícil. Outra coisa também, homework, né? Homework teve que intencionalmente virar parte da minha rotina. Eu confesso para vocês que no ensino médio eu não fazia tanto homework, eu não tinha tanta tarefa. Ou eu não fazia, mas na faculdade é muito importante, mais uma vez, ser intencional, ser cuidadoso com as suas obrigações acadêmicas, extracurricular. Então, ter aquele horário todos os dias em que eu sentava e estudava foi uma coisa nova, foi uma coisa que eu tive que aprender no começo.
Como é que tem sido para você, João? Acho que no começo é sempre difícil, é um momento ali que você realmente tá sondando, ver o que é que você precisa fazer e se organizar. Eu acho que uma questão bem difícil, mas engraçada, é que assim, aqui em Recife, eu sou de Recife, então o tempo é sempre o mesmo todos os dias do ano. Então, todo dia vai ter calor, pode chover, pode não chover, mas em Boston tem todas as estações muito bem definidas e tem dia que vai variar, sei lá, pode estar 30 graus Celsius, pode estar 15 graus, sabe? Então, um hábito que eu adquiri e que eu recomendo aí, dependendo até da região para onde vocês forem, é sempre começar o dia checando qual é a temperatura e qual é como é que está o dia. Porque isso vai fazer muita diferença em como você vai organizar ali sua rotina. Se você estava planejando sair, mas vai chover, então o campus fica longe da cidade. Então, acho que minha rotina diária começava assim. E claro que, assim, a questão da alimentação também era bem diferente. Eu acho que eu tentei ao máximo me alimentar bem, mas a gente sabe que a rotina da faculdade é muito estressante. Eu acho que eu acabei... Acho que um hábito que eu adquiri não tão positivo foi tomar muito café para poder aguentar ali, porque assim as bibliotecas ficavam até 3 horas da manhã, então às vezes não é uma cultura assim, gente, se organizem para não precisar ficar até as 3 horas da manhã estudando, mas isso acontece e a biblioteca tá cheia nesses horários. Mas enfim, são coisas que são bem diferentes da minha rotina aqui. Minha rotina em casa é bem mais calma. E eu vou reaprender também. Eu estou voltando para os Estados Unidos depois de algum tempo estando distante, e vou reaprender também com esses novos hábitos, com essa nova realidade que a gente está vivendo. Mas eu acho que alimentação e temperatura, assim, o clima realmente foram os principais diferenciais que eu senti. Muito bom. E realmente é verdade, né? Assim, você passa a checar o weather forecast, ou seja, o clima-tempo americano, ou então como é que vai ser o dia de temperatura, se vai chover, se vai nevar, você passa mesmo a fazer. Muito bom, Joana e Ashla. Também a questão das reações. Apesar da gente ter tudo na nossa cabeça, muito lógico e organizado, que nós precisamos nos organizar, que nós precisamos entrar num outro mindset, né? É uma transformação. O nosso coração, o nosso emocional, nem sempre está nesse mesmo passo, né? Ou seja, a gente vai ter dias em que a gente vai ter, talvez, reações inesperadas. E eu gostaria de saber de vocês dois, se vocês tiveram, assim, algum dia do tipo, assim, não aguento, ou então, assim, dias em que você estava com a energia muito alta ou muito baixa. Gostaria de que vocês compartilhassem um pouquinho disso aí. Como é que foi a questão da sua reação emocional com algumas coisas que pareciam até simples, né? E que, na realidade, por você estar numa outra cultura, pode ter se transformado em algo maior. Eu vou começar dessa vez agora, Ashla, com a Joana, tá? E aí, Joana, teve algo assim que disparou uma reação em você? Em algo diferente? Eu acho que, assim, o que eu senti é realmente que a cultura e a maneira como a gente se relaciona, e é um dos tópicos que a gente vai falar depois, mas é muito diferente. Então, em alguns momentos, eu senti que eu não tinha alguém próximo ali para conversar e para dividir o momento que eu estava vivendo. Acho que isso foi um pouco... Era difícil em alguns momentos passar por isso, mas ao mesmo tempo acho que as minhas reações foram se adaptando àquele momento que eu estava vivendo, sabe? E as pessoas que estavam ao meu redor. Eu acho que até um ponto legal de se falar é que também, dependendo de onde você esteja nos Estados Unidos, você vai ter pessoas com uma cultura mais aberta, assim, uma proximidade maior, e tem lugares em que as pessoas são mais fechadas.
aqui no Nordeste as pessoas são muito abertas, aqui em Recife também, então eu senti um pouco desse choque de enfrentar reações um pouco frias e comparadas às que eu tenho aqui como referência. Então, acho que esse seria meu minha experiência, passar para vocês. Tá. Interessante. Interessante. Eu acho que o que eu queria falar sobre esse ponto, Cris, é que uma das dificuldades que eu senti com relação à reação, a reações diferentes ou reações inesperadas, está bem ligado à questão da língua também, da comunicação. Né? Eu trabalho com alguns alunos, alguns estudantes, alguns advisees do Education USA, então eu sei que muitos de vocês que estão assistindo têm um inglês muito bom, né? Alunos da oportunidade acadêmica, especialmente, têm um inglês muito bom. Só que eu acho que chegando lá, é bem possível que você se depare com o fato de que talvez você não fale inglês tão bem quanto você acha que fala, né? Então, talvez nos primeiros momentos, isso eu passei certamente. A questão de ser interpretado como grosso, às vezes, que para mim era muito difícil de entender, porque eu sempre achei que fosse uma pessoa muito educada, muito polida quando eu falo português. Mas várias vezes meus amigos me disseram, tipo, why are you being so rude? Tipo, por que você está sendo mal educado desse jeito? E, assim, para mim era chocante ver isso. Então, eu acho que foi bem a questão da língua, né? Tipo, acho que no comecinho, é bem possível que demore um minutinho a gente descobrir como expressar a nossa identidade, como expressar o nosso humor, né? Então, várias vezes a gente vai ser mal entendido. E isso acabava sendo meio cansativo, sabe? Eu lembro de... acho que no final do primeiro mês, um mês inteiro, tipo, fingindo que tava tudo bem. Não fingindo que tava tudo bem, mas, tipo, né, tipo, sendo durão, tipo, eu tô aqui em um lugar diferente e tal. Depois de um mês, eu fui pro meu quarto chorando, porque eu não aguentava mais falar inglês, não aguentava mais ser mal entendido, não aguentava mais ser mal interpretado, né? Então, eu queria falar, queria compartilhar essa questão, né, talvez do tempo que leve até que você descubra como se expressar ou como entender as pessoas também. Muito bom. Gente, vai lá, Joana. Só complementar, eu concordo muito, Átila, com esse ponto. E para mim era sempre, assim, a questão do inglês era um dia de cada vez, sabe? Tinha dia que, sei lá, tava, o inglês fluía e eu falava tudo, me expressava bem. Tinha dia que, não tá dando, não tô conseguindo pronunciar nem o básico. E acontece, faz parte, é um processo realmente. Pode passar um mês você ainda não ter essa... ter a fluidez que você gostaria, mas tudo bem, sabe? Só para vocês terem noção que, tipo, viva cada dia. Cada dia é um dia com seu inglês. Olha, isso é ótimo, perfeito, esse seu conselho. Joana, acho que você gostaria de complementar? Só uma coisinha, eu tenho uma dica também, na verdade. Algo que me ajudou foi, no final das contas, identificar alguém ou algumas pessoas que pudessem me ajudar a interpretar essas reações estranhas que eu estava recebendo. Então, talvez seja uma boa ideia, né, identificar um resident advisor, um RA no seu residence hall que possa te ajudar. Talvez o orientador para estudantes internacionais possa te ajudar a interpretar essas coisas que não fazem sentido no começo. Muito bom. Gente, os três últimos R's, que é role, relationship e reflections about yourselves, eles meio que já se misturaram com coisas que a Joana e o Ashley já falaram. O seu papel muda, né? O seu papel como... Você não é mais o Ashley, o aluno brasileiro que está se candidatando. Não é mais a Joana, a moça que vai para o Taos. Você muda de papel. Você também muda a questão do seu papel, de que você antes era filho, agora você é um estudante internacional, né? Você muda o papel, você era um cearense e agora você é um brasileiro numa comunidade internacional. Então, esses papéis vão mudando e eu acho interessantíssimo que vocês peguem duas coisas que a Joana e o Átila disseram. Primeiro, um dia de cada vez, tá? Então, a gente tem que ter essa consciência que é realmente um dia de cada vez. Segundo, procurar ajuda quando você precisar. Então, eu não vou... Agora eu vou pedir, Átila, que você passe para o segundo slide, tá? Porque aí eu vou deixar com vocês, gente, eu não quero que vocês cheguem para esse daqui, ó. I'm ready to go home. Não, isso não. Eu quero que vocês passem por esse momento e vocês vão para aquele momento em que diz, eu estou no lugar certo. É aqui que eu tenho que ficar, porque é aqui que eu lutei para estar. O próximo slide.
Aí a gente tem também, obviamente, na transição cultural, aquele momento, o que é que eu estou fazendo aqui, né? Eu vou contar para vocês só uma historinha pequenininha de um professor que foi fazer um doutorado em São Luís, nos Estados Unidos, tá? Cearense, doutor, tirou 100 no TOEFL, confiante de que tudo ia dar certo. Então, ele foi lá, primeira coisa que ele fez, alugou uma casa, ele foi com a família. Ele tinha que fazer uma coisa, que a pessoa disse para ele: você tem que ligar e pedir a sua internet. Então, ele ligou para o número para poder contratar a internet. Simplesmente ele não conseguiu. Ele não conseguiu porque ele estava falando com um atendente da Índia, então ele não conseguia entender o inglês. Aí ele ficou frustrado, pensando que era o inglês dele que não era bom o suficiente. Ele disse para mim: Cristina, eu gastei uma bateria toda do meu celular fazendo isso. Aí ele ficou tão frustrado que ele voltou na pessoa que alugou a casa para ele, né, o real estate, e aí ela fez em 5 minutos. Aí é que ele ficou mais frustrado ainda. Então, eu digo assim, a questão da frustração com a língua, gente, ela é real, mas não acho que você não sabe inglês. Você sabe, sim. Talvez você ainda não esteja totalmente acostumado, tá? Então, a gente vai ter algumas coisas como a falar hoje também. O relacionamento com professores. Átila, novamente, a questão da comida, né? Mas o que eu mais gosto aqui, gente, é o se joga, tá? Eu acho que a gente tem essa. Quando a gente está numa nova cultura, a gente deve também, que eu chamo de take risks, né? Ou seja, se arrisque. Se arrisquem para fazer novas amizades, para conhecer pessoas. Eu vou convidar aqui o Ashley e a Joana novamente para me dizerem um pouco de algum desses pontos que a gente está aqui. Ashley, vá lá. Eu sei que você quer falar de comida, hein, Ashley? Fala aí essa sua experiência. Yes, de volta à comida. Eu acho que quando me perguntam sobre um choque cultural, uma experiência diferente cultural que eu tive nos Estados Unidos, eu lembro muito bem desse dia, que foi a primeira vez que a gente foi fazer uma field trip, né? A gente foi fazer uma viagem de campo com um grupo de uma disciplina, não lembro qual era agora. Eu lembro que era uma atividade do dia inteiro, então a gente ia estar longe do campus o dia inteiro, e o professor disse: não se preocupe, porque a gente vai providenciar o almoço, né? E assim, não sei vocês, mas aqui em Fortaleza, almoço significa arroz, significa feijão, significa proteína, significa, né, alguma coisa de que a gente diz no Ceará de sustância, né? Então, pasmem que quando chegou a hora do almoço, o professor chegou perto da gente com um saquinho de Ruffles, uma maçã, um suco de laranja, e esse era o almoço. Então, assim, foi a primeira vez que eu me dei conta de, tipo, eu tô num lugar diferente mesmo, né? O que eu achava que almoço significava era só o produto do lugar onde eu tinha crescido, né? Das coisas que eram comuns para mim. Isso não significa que é o mesmo em todas as partes do mundo, né? Então, daí eu fiquei pensando, tá, se almoço não significa almoço, né? O que é mais que eu acho que o que é mais que eu take que eu tenho certeza que vai ser como eu espero, mas na verdade vou acabar me surpreendendo. E E de você, vocês, gente? Joana? Queria só voltar um pouquinho no que você falou, Cris, sobre a questão dos rótulos. Eu estava conversando com um amigo meu que estuda fora também, nos Estados Unidos. E é muito engraçado, porque a gente tem uma rede de brasileiros forte que estuda lá fora. E aí, os rótulos que a gente adota da pessoa é o nome e a universidade de onde ela é. E é muito engraçado que, se vocês se conectarem também com os outros brasileiros, assim, fizerem parte dessa rede, vocês vão ver que o rótulo muda. Eu sou Joana de Tufts, então é um fun fact aí. E em questão de comida, assim, eu acho que eu tentei sempre manter alguns hábitos que eu já tinha aqui, tipo, tentei não adotar. Assim, tentei não adotar as comidas, os fast foods, enfim. Acho que eu não fui nenhuma vez para um fast food enquanto eu estava lá, porque realmente eu tentava adotar assim, uma rotina alimentar até que me fizesse bem. E, assim, normalmente sempre comia no dining hall, e o legal é que, assim, lá na minha universidade, pelo menos, eles sempre tentavam trazer comidas de culinária diferente, porque como tinha
tem um público internacional bem diverso, de vários países, eles sempre tentavam trazer isso. E foi muito legal, porque aqui, pelo menos aqui em Recife, eu não tinha, assim, tem comidas de outros países, claro, mas não era algo tão forte quanto lá, não era algo tão genuíno quanto era lá, porque estava sendo preparado por pessoas que conheciam daquelas culturas, sabe? Então, tanto no dining hall, quanto eu tinha uma colega de quarto chinesa no meu primeiro ano, e era, assim, a troca era sempre muito frequente, algo que a gente fazia, assim, até como modo de interagir, da gente se aproximar, é que de tempos em tempos a gente decidia, assim, ok, a gente vai num domingo tomar almoçar em um restaurante de uma cultura diferente. Então, a gente foi para restaurante de cultura coreana, chinesa, eu levei ela para comer comida brasileira, ela adorou. Então, assim, eu acho que a diversidade culinária é muito grande, dependendo de onde vocês forem, mas acho que nos Estados Unidos isso é muito mais desenvolvido nesse sentido do que aqui. Mas também se atenham, assim, ok, eu tenho que me alimentar bem, porque se eu não me alimentar bem, isso vai comprometer minha saúde e vai comprometer os outros aspectos ali da minha vida. Então, é isso que muito eu deixo bom. De conselho. Ó, gente, essa awareness, né? Ou seja, essa percepção é muito boa. Joana de Tufts agora, né? Então, Joana de Tufts, muito bom. Adorei essa dica. Gente, falando um pouco mais, né, a questão do peça ajuda, verifique também, se interesse, quais são as regras de cada instituição, né? Isso também lhe ajuda a me situar. Átila, o próximo slide, por favor. Obviamente, gente, que dentro de todas essas experiências, né, Joana falou aí muito bem da questão de levar uma amiga para experimentar a comida. A socialização é parte integral da sua adaptação, da sua transição cultural. Então, quando eu falo o se joga, né, esse se arriscar em fazer novas atividades, se arriscar a ter outras perspectivas, obviamente que a socialização é parte disso, tá? Aproveite o seu tempo na universidade para você fazer seu networking também. Essas são as pessoas com as quais você vai passar, não todas, obviamente, não da própria universidade, da sua turma, mas você vai ter contato com mais pessoas, com muita gente diferente. Aproveite para você fazer seu networking. Você agora é um estudante internacional, tá? Lembrar de algumas regrinhas básicas de etiqueta, a gente vai já falar um pouco mais sobre isso. Cuidado com a bebida alcoólica. Né? Isso é um cuidado que a gente coloca, não é um cuidado moralista, tá, gente? É, na realidade, também. Lembro que Joana disse assim, eu tenho que manter a minha boa saúde, então isso também faz parte da sua saúde e para que você não se veja, talvez, inadvertidamente, em situações que possam te colocar em perigo ou que possam, como é que eu posso falar, colocar em xeque a sua posição como aluna internacional. A sua conquista, tá? Mais claro, que a gente quer que você faça amigos, você tenha essas experiências culturais maravilhosas, aproveite os feriados culturais americanos, veja o que é celebrado lá. Ai, Cristina, 4 de julho, né? Não, gente, tem mais coisa, tem muito mais coisa, muito legal, e dependendo da região, tem também as tradições da própria universidade. E aí, para falar de tradição das universidades, nessa socialização, eu queria chamar você, Ashla, para você poder colocar assim, Thanksgiving é tudo de bom, é verdade. Ashla, rapidinho, porque o nosso tempo está curtinho, então eu queria que você e Joana compartilhassem uma tradição da sua universidade. Vá lá. Eu queria falar sobre o Mountain Day. Né? Eu fui para Berea College, uma universidade na região montanhosa da Appalachia, nos Estados Unidos. E durante um dia do ano, a universidade fechava todas as atividades acadêmicas, levava o dining hall para o pé da montanha e todo mundo era obrigado, todo mundo tinha que vir para a montanha. Né? Então, tinha várias atividades culturais, tinha apresentações, a comida estava lá, todos os seus amigos estavam lá, a gente podia fazer hiking, era permitido vir super cedo e fazer, fazer um hike, fazer uma trilha para ver o nascer do sol. Então, acho que deixou bem claro que a universidade tinha essa preocupação com ter tradições e ter tradições que ajudem os estudantes a se conhecer e a interagir também. Muito bom. E com você, Joana? Você já passou por alguma dessas pequenas tradições de Tufts ou não? De Tufts já, eu acho que assim,
principalmente na minha semana de orientação, né, que para muitos de vocês é a primeira vivência que vocês vão ter. A gente tem uma cerimônia chamada a cerimônia da luz, em que é muito legal que fica todo mundo no rio, né, no ali na, porque é muito íngreme, então todo mundo ganha uma vela e aí cada um vai iluminando a vela um do outro e fica tipo toda a sua classe ali cantando e celebrando aquele momento juntos. E dizem, e curiosidade é que dizem que você tem que guardar a sua vela, porque senão você não se forma, porque vai ter outra cerimônia da luz no final, quando você for se formar, e você tem que guardar a sua vela. Então, acho que esse é o momento assim, que eu lembro com muita clareza e com muito carinho. Oh, gente, olha, eu já estou aqui emocionadíssima ouvindo sobre Mountain Daisy e essa velinha. Guardem, Joana, não pode deixar a velinha se perder nas suas idas e vindas. Ashla, você pode passar o próximo slide? Gente, obviamente que, né, em todas essas coisas maravilhosas que a gente falou, é para levantar a sua percepção. Mas a gente também precisa falar de um assunto mais espioso, que é a questão de sexual harassment, principalmente porque nós somos uma cultura de grande fisicalidade, né? Nós gostamos de abraçar, nós gostamos de pegar, nós falamos pegando nas pessoas, né? E isso é algo que, apesar da cultura americana também ser uma cultura amável, também ser uma cultura que tenha a seu nível de intimidade, mas ela é diferente. E precisamos ter em mente que nós estamos num mundo que eu ainda não gosto de chamar de novo normal, mas é um mundo que ainda estamos numa pandemia e caminhando, hopefully, né, se Deus quiser, para uma finalização, para uma superação desse momento. Então, a questão do espaço pessoal ainda é muito delicado, tá? A Joana até falou no começo, não sei se vocês perceberam, que, olha, eu agora vou ter que me readaptar, porque eu estou voltando para os Estados Unidos e é um novo momento, né? Então, a questão do toque, né, o toque físico. Lembrar muito, gente, da questão de permissão e consentimento. Se a pessoa disser, parece simples dizer não é não, mas a negativa, seja ela a mais leve possível, ela tem que ser compreendida como uma negativa, tá? Eu coloquei aqui o keep your hands to yourself. Ai, gente, vocês estão me vendo como é que eu falo? Eu só falo assim, né? E é terrível para mim porque eu tenho muito gestual, mas é realmente isso, keep your hands to yourself, tá? Questão também do COVID-19, questão de estereótipos, que eu gostaria que vocês pensassem que, sim, nós somos brasileiros, somos um povo amável, mas existem estereótipos também associados à nossa cultura, que não são os desejáveis, né? Não é que isso esteja... Ai, todo mundo pensa assim. Não, não é assim. Isso não existe. Mas existem estereótipos que são interpretados. E lembrar também que nós não vamos ter o nosso usual guarda-chuva de proteção. Qual é o nosso usual guarda-chuva? Família, as leis, o fato de que quando você está no Brasil, você pode... Ah, eu não moro no Recife, mas se eu morar, eu posso ligar para alguém. Eu poderia... Eu não moro em São Paulo, mas se eu tiver algum problema, eu sei que eu posso ligar para a polícia vai me atender. Então, eu gostaria que você, Átila e Joana, compartilhassem um pouco sobre como foi essa experiência, assim, se vocês receberam instruções, como é que foi para vocês? Só para poder a gente terminar e a gente começar com Mary Birch. Eu falaria rapidamente sobre como esse assunto se conecta com o que a gente falou sobre reações, Cris, porque eu lembro da primeira vez que eu ouvi Keep Your Hands to Yourself durante um dos treinamentos da semana de orientação, e a minha reação foi um tanto surpresa, porque como bom cearense, né, tipo, eu falo pegando nas pessoas, né? Para mim, o que é corriqueiro, o que é normal, o que é comum, o que é usual, é quando o meu amigo tá perto, abraçar, ou quando quero falar com alguém, tocar no ombro, puxar, enfim, isso que era normal para mim. Então, teve muito essa questão da reação, né? Eu tive muito que aprender. Teve algumas situações que foram bem awkward, teve algumas situações que foram bem inesperadas. Eu não sabia como reagir, porque
para mim, vindo do que era normal e usual para mim, eu estava demonstrando afeto para um amigo, né? Mas é muito possível, existe sim a possibilidade de que isso possa ser mal interpretado, né? Então é muito, muito importante ressaltar a questão do consentimento, né? É muito, muito importante desenvolver o hábito de perguntar às pessoas, is this okay? Né? Tipo, né? Tudo bem se eu fizer isso, tudo bem se eu te dar um abraço. Vou falar rapidamente da história do meu amigo Matt, que foi um dos melhores amigos que eu tive na universidade, a gente se conheceu logo no começo, a gente tinha aula junto, trabalhava junto, e a gente se via praticamente todos os dias, aí depois de 2 meses, o Matt virou para mim e disse, ok, eu acho que eu tô pronto para te dar um abraço, né? E eu fiquei assim, tipo, eu poderia ter te abraçado no primeiro dia que eu te conheci, só não abracei porque não me veio na cabeça de te abraçar. Então, para mim, era muito, muito normal ter esse contato físico. Para ele, realmente demorou um tempo até a gente chegar nesse ponto. Isso que eu queria compartilhar. Obrigada, Ashley. Joan, algo assim nesse sentido? Ele foi orientado? Você passou por algo semelhante? Assim, acho que meu primeiro choque em relação a isso, essa diferença cultural, veio desde antes, porque a universidade, ela programa um curso e todo incoming freshman tem que assistir antes de chegar na universidade. Falando sobre a questão de álcool, tudo isso, para garantir a saúde dos alunos, mas também falando sobre consentimento. Então, parece uma coisa muito simples para a gente brasileiro essa questão, né? Acho que a gente não para conversar sobre abraçar ou não, se a gente pode ou não. Mas para eles é uma questão e a gente vai estar se inserindo na realidade deles, na sociedade deles. Então a gente precisa ter todo o cuidado, porque mesmo as pequenas coisas, assim, como o Atla falou, assim, um abraço pode ser mal interpretado e pode ser levado a, assim, instâncias muito severas. Que para a gente é um absurdo, mas para eles é normal. Então, acho que tem que ser muito intencional, que é uma palavra que o Atila usou lá no início, intencional. Então, ok, antes de abraçar alguém, antes de chegar perto de alguém, tenho que pensar se é apropriado fazer isso. Muito bom. Atila, se você puder passar para o próximo slide. Gente, no final das contas, eu quero assegurar a vocês que tudo vai dar certo, tá? Tudo vai dar muito certo, porque você já estando mais preparado, a ideia de você sair daqui mais preparado, mais consciente, é para que justamente tudo dê mais certo, para que sua transição seja maravilhosa. Eu gostaria de agradecer demais você, Átila, pelas contribuições, Joana também. Joana, fiquei emocionada com a sua história da velhinha. Átila, adorei a história da montanha também, tá? E eu quero que vocês compartilhem, quem estiver aqui, quem sabe ano que vem você não vai estar aqui com a gente compartilhando a sua tradição, essa sua transição. E eu queria convidar agora a nossa English Language Fellow, Mary Birch Harmon. Hello, Mary Birch. Hello. Átila, welcome. Eu vou pedir só um tempinho para poder compartilhar com vocês, gente, os slides da nossa Mary Birch. You're going to love her. E agora nós vamos switch to English. Okay, all right. Yes. Let's switch to English. Let me just begin here from the beginning. Sure. Okay. So, are you all able to see it, guys? Yes? Yes. Okay. So, thank you so much, Chris, and hello to everyone, and welcome. And to my students who I see in the crowd, hello, congratulations. I'm really excited for you. If you're going this year or you're trying to go next year, it's so good to see you. So we're gonna go to the next slide. Thank you so much. So congratulations again. I'm Mary Birch Harmon. If you don't know me, I'm an English language fellow and I work with Education USA and I teach with a lot of students who are interested in going to graduate and undergraduate programs. So I'm so excited to see you today and so proud of you for going this year. Congratulations again. So we're going to go to the next slide. Thank you. So today I just want to talk to you about a couple different things that we're asked to focus on for this presentation. And one of them is to really think about American values.
So I'm going to talk to you a little bit about those. There are many, but we're going to talk about a few of them that I think are important to pay attention to. And then we're going to talk about how the American values influence our education system here in the US. So Achila and Joanna, if you're still here, you can pipe in for this as well. And then I just thought I would make some suggestions for some tips and tricks for you to be successful. The presentation before us mentioned some of these, so I'll just go over them and just my thoughts at the end, okay? So you can go to the next slide. Thanks so much. So the first thing that you'll see a lot from American culture, I'm sure you know it from the outside, is that we're very focused on individualism. So you'll see that Americans love to be independent. We love to be independent in our different in our appearance and what we think, what we like. So this is a strong part of our culture, which influences so much more of our culture. And you will see this across the board in almost everything. So just pay attention to it. Like Chris mentioned, you're going to go through culture shock. You might be shocked at these very different things that are coming to you, but this is really just a part of our culture and it's something that we value. So it's just different. It's just different from Brazilian culture in some ways, okay? So thanks, you can go to the next slide. So another thing is that we're very friendly. You'll find everywhere that you go that people like to talk to you. Hey, how are you? Is usually just a way to say hi and say hello to someone. It doesn't necessarily mean that you're going to answer, oh, I'm fine, or I'm having a bad day or whatever. It's usually just a way to say hi. But everywhere you go, in the shopping mall, in the stores near you, at school, in the cafeteria, people are going to talk to you. So just be ready for that. Okay, we're very friendly. You can go to the next slide. Another thing that's really important in our culture is competition. So some of you are heading to some very competitive schools, and we value this because we think it's really important to keep growing and to have personal growth. And somehow it's also tied to material wealth. So you'll see this and you might feel this as a student coming internationally into this, into different programs, but it's really cultural and in some ways it can push you to be a better student because you might feel like you wanna you know, do as well as someone in your class or something like that, but it's really ingrained in our culture and it's something that we thrive on and that we move with. So it might be a little shocking to you, but you hopefully can accept it somehow and see that it's, you know, that it's just there for what it is, okay? You can go to the next slide, thanks. So the next one is paying attention to time. And I know you probably had a lot of conversations about this. So Americans' concept of time is that time is money. So you need to pay attention to that. And I'll mention a couple of things in the next couple of slides about time, but it's a very important part of our culture. And it's something that we do pay attention to. So if you're someone that's always late, it will be noticed, okay? So just try to keep that in mind and I'll give you some tips that I think might be helpful for that. Okay, you can go to the next slide. So another thing is that we really focus on our work ethic. So you'll hear students talk a lot about, or anyone really talk about, the success is really tied to how many hours you put into it. And you'll hear people talk a lot about the time that they spent to do something, a project or a homework assignment or something that they do for their work. So it might be a little different from how you approach it, but it is something that we feel like you have to work hard to be successful. And we work hard by putting in the hours. So you'll see this a lot. You'll hear this a lot when you're here in the US. Okay, you can go to the next slide.
Thank you. And you also see a lot of informality. So there's casualness in dress and appearance and relationships. And I'll talk about that a little bit in the education system, but it is kind of relaxed in a lot of ways, not everywhere, of course, but you'll see that there's a little bit of informality in the way we talk as well, and the relationships that we have. So it might be a little bit different. Americans are very friendly, as some, I think Joanna mentioned, Americans are very friendly. So, you know, we use that to be very informal and have these friendlier relationships. All right, and we also really value personal space. So that was tied into the sexual harassment piece, but you need to pay attention to people's personal space. It is very important to us, and we are very conscious of it. So if that's not from your culture, that can be a little bit abrasive or kind of a shock to the system when you deal with that, but it is just a difference. It's just simply a difference, and something that you need to be aware of when you start building your friendships. And the last point is just about directness. And this might be something that you might feel is very shocking, but being honest and assertive is really valued here. And what we expect of people is to be very honest in our relationships and to tell the truth. So that might be something that feels like it's a little bit too strong, or you might not feel comfortable doing that, but it is expected, and it might take some practice, but it's something that we really do value. And I'll talk a little bit more about that when I talk about school. So you can keep going. So I just wanted to relate those values to what it looks like in the education system. And the reason why I'm doing that is you're all heading to school, but it also really plays a part, these values really play a part in how we run our education system here in the US, okay? You can get to the next slide. So in talking about individualism, the big point here is that you need to be prepared to answer questions in class. You need to be independent and make your own conclusions. And you need to be ready to speak up. So if you're in the classroom, you need to think about how are you contributing to the conversation. And maybe you feel like, oh, like this is too scary or I can't do it. But it is really an important part of how a teacher knows if you understand something, and also how your classmates know if you're paying attention and you're, you know, working on a project together or participating. It's a way for them to check in with you. So from your professor's point of view, it's going to be really important that you try to answer questions in class, and also that you try to draw your own conclusions. So whatever research they're asking you to look at, or whatever readings or whatever text, whatever it is, you need to come down and think about how do you feel about it? How does this help you with your own research? And how can you make some conclusions from whatever you're learning about, okay? Yeah, and it's okay to say your opinions, yeah. And friendliness, yeah, thanks. For friendliness, it's just that you might find that your teachers are talking to you about their cat. And that might seem strange to you because we're talking about something that's very informal, but your teacher is going to be really friendly with you, and you're going to be making small, we call it small talk with them. So it might be a little bit uncomfortable. It might be a different type of relationship, but it is just a extension of this friendliness that we have with everyone. All right, so competition is just something to pay attention to in the sense that you'll be in a competitive environment in a lot of these different university programs, and you will be expected to perform. And what that means is if you're working on a team, you need to pull your own weight. You need to participate. You need to show that you're being a part of the team, okay? It also means like paying attention to answering questions in class, like I mentioned before, but also that
you show your interest in the class, whatever is going on in the class, and you complete your homework and you do your projects. So in completing your homework, like Achila said, it is a part of your grade. So it's not something to just pass off. It is often a part of your grade and you are expected to do it because that's showing that you're part of this, this team or this class, but also that you're kind of in the game in the sense of competition, okay? All right, so time is a really difficult one. So time is, I would just say, take it as seriously as you can, all right? If in Brazil you have a meeting and you show up 15 minutes late and that's okay, it's not okay in the US. So the thing that you really need to pay attention to is that if you're late for a meeting or a class or an appointment, it's really looked at like you don't care. So I would just say really try to shift your gears and try to pay attention to that because you don't want to get a bad reputation as someone who doesn't care, right? Maybe you do care, but you're just on Brazilian time, right? But you need to pay attention to that so that you can, you know, show that you're a part of the team, show that you're there, and show that it's kind of like you're building your reputation right from the start. So just be aware of that for time and just try to shift your gears a little bit. I know it's hard. All right, so you can go on, thank you. So the next one is about work ethics. So I mentioned about how, you know, Americans judge success as how much time and effort you put into it. So you will see this a lot when you're working on different projects at school, when you're working on your own project. You need to be ready to work hard, and not that I don't think you will be ready to work hard, but you might be working harder than you thought you would be. So we have a very strong work ethic in that sense. And if you're doing a project, you are expected to put in the time so that you can show that you're doing it, right? And I would also say working hard gets you good references and builds your reputation from the beginning. I'm sure this is true in Brazil too, but it's really true here that what you're doing is being shown as a reflection of yourself. So when I worked with students from all over the world, I told them, like, if you're not doing your homework, and then you ask your teacher for a recommendation, or you never show up for class, and then you ask your teacher for a recommendation, they're not going to recommend you well. So just think of all of your actions are really reflecting what you're about, and that's going to play into what is going to help you in the future. All right, so another thing about informality is that you'll see that students and teachers dress casually. This is different for everyone, of course, but it might be more casual than you anticipated. It's also that you can take drinks into some classes, not every class, but into some classes. You might see students eating in class. This is all okay. It's all acceptable. And I think there's one more point, right? It's also okay to say your opinion to your professors. So tying back to the independent part, you really need to think about what you think about something, and you know, drawing your own conclusions will show your teacher or your other classmates that you're really thinking about a topic in detail, okay? So don't think that saying your opinion to your teacher is considered rude. Of course, depending on how you say it, but it's not considered rude. It's also encouraged that you think for yourself and you have your own critical thinking about whatever material you're talking about. Okay, thank you. All right, so directness. This is a hard one. This is a really hard one, but I would say be ready to be honest and direct in your communication. And it's a fine line. It's a very fine line. Don't be pushy and aggressive. I mean, how can you separate those two? It means just be respectful. Being honest doesn't mean being rude, okay?
you don't have to be rude when you say something that you really feel, okay? And you don't need to be aggressive about it, okay? So you're just going to be a step more direct than maybe you would be in all of your communication with your professors, with your friends, with people who are helping you on campus, because that's going to help them know best how to help you. It's also going to try to avoid any problems or misunderstandings. All right, so I just thought it might be helpful to think about how you can overcome some of these challenges. And it was mentioned in some of the other presentations, so I'll just go through them quickly. The first one is, you can get to the next slide. Thank you. And one more. The first one is to be a really active learner. Can you go to the next slide? There you go. It's to be a really active learner. So you need to pay attention to what's important to each professor, and you need to use these strategies to be an active learner. So I would say if you don't know what's going on, or if you're having trouble, you need to ask questions. Ask your friends if you don't feel comfortable asking in front of the whole class, but also just pay attention. What is going on? How does this professor like their information given to them? Or how do I have to do this report? Or how am I supposed to complete this project? So you need to be engaged with that so that you can get the information you need, and you won't feel like you're falling behind because you're not understanding everything, okay? Yeah, and so like I said before, class discussions and activities often count, and your homework often counts. So a lot of times professors want to build this kind of very holistic learner. So you need to just try to be there and be active and be in class and don't skip class, because all of those things really matter and they're really important here in the US, okay? Hi, Mary. Can I interrupt you? Marina, sure. Over from Education USA, Pookie Rio. We got a question from Jonathan in the chat, and he's asking about how to talk directly to the teacher. So he's asking if it's common for students to say the teacher's names or not. That's because the students do address the teachers by their first names very much. That's a really good question. So I would pay attention to when the teacher first introduces themselves, they will tell you, you can call me blah, blah, blah. Or like, my first name is Mary Birch, and a lot of my students just call me MB, which is my nickname. So the teacher should tell you right at the beginning, and you'll notice how other students are referring to the teacher. Okay, that's a really good question. When you go to writing emails or communicating in text, it tends to be a little more formal. So you might say Professor Smith, Professor David. You might use a little more formal language, but usually in conversation, it's a little more informal. I know that's challenging. Yeah. All right, so, and just like Chris and Achila and Joanna mentioned, you should get involved as much as you can. So if there are activities that are happening on campus, go and find out what's happening on your campus, make new friends, have this very full experience, okay? And just see what it's all about. That's one thing that's really wonderful about American college campuses is that there are so many things to do and there are so many things to learn about. So go and see what it's about, right? Go and see what all of these things are happening on campus. Sometimes I feel like campuses are like little cities, you know, they have their own lives in some ways. So go and try these different things and you'll really have a fuller experience. And I would say start to build your relationships, and you'll do this naturally and organically, but you'll make new friends. I would say try to make friends from all over, not just other Brazilian friends. It's important to learn about other cultures, but also American culture while you're here. And just, you know, just
pay attention to that, because your friends will become like your family, and they'll be the special ones that will help you when you have trouble, and they'll be the ones that'll be there when you're really in need or when you don't understand. So I would encourage you, and you'll do it naturally probably, but to just start building those relationships right from the beginning, because they're really important. And then just related to that is to build your personal relationships, to make new friends, share your experience together. In some ways, being in the US is like, what a ride, right? It's really fun, and there's so much to learn and do, and there's a lot of excitement around it. So yeah, go do it, go have fun. It's going to be, like Chris said at the end, everything's gonna be okay. It's going to be a wonderful time, I hope, right? And then I would just suggest, like, ask for help when you need it. Recognize when you have culture shock, that was talked about a little bit. Culture shock is really natural. It really is natural. It's not that something's wrong with you, or, you know, it's a process, and it's a way to transition from being in Brazil to being in the US. And it's a really important process. So don't feel like, oh my gosh, I have to get on the next plane out of here. This place is crazy. These people are crazy. Americans are a little crazy, but you don't need to leave. And there may be so many things you could learn if you stay. So don't give up. Just recognize that you might be going through culture shock. And then I would just suggest, like, know where you can find help. International students usually an international student center or a student advisor, or Achila mentioned a resident assistant, it's called an RA, or someone that you can always get to if you need help, okay? So don't be hiding in your room and you have a problem and nobody knows about it, right? If you tell someone, then you can get the problem resolved, or you can get to help if you need it. So just start thinking at the beginning, the orientation, they're going to introduce to you very important people that you need to pay attention to. Who's the international student advisor? Where can I find the international student center or office or whatever it is? Where can I go? Who can I talk to if such and such happens, right? There will be these orientations where they're explaining everything. And maybe it's too much information. Maybe it might feel very overwhelming. They usually have some kind of link or some kind of paper handout where you have all this information and you can keep all this information to reference, okay? But they're gonna show you these things, and they do exist, okay? So you can always fall back on them, all right? All right, and I would just say, take care of your mental health, take care of yourself, you know, take it easy. It is a big change to go to the US and to study, but yeah, you can go. just be aware that all these things are happening. There are a lot of changes going on at one time when you're going through all these transitions. So it's gonna be okay. It might be a little challenging at times, but you're gonna be okay. And most of all, I would say, have fun. So there are so many things, like I said, to do here. There's so many places to see. There's so many famous places to see. There's so many not so famous places to see. Ask your friends where to go. Ask about local activities or festivals or whatever, and learn about where you're studying. Learn about the town where you're studying. Learn about the state. Learn about whatever you want to learn about, because there are so many wonderful things here. So I hope you enjoy this wonderful new experience. So the last part is just to watch a short clip, which is just some international students' reactions to when they studied in the US and some things that they noted. So I think we'll just play that very quickly if we still have time, and then we can go from there. All right, let me just check with the organizers, the Jefferson, and then do we still have time for the clip, or I can just put the link on the chat, okay? If there is no time, I'm just checking.
Yeah, I guess you can share the video. We can have this like a stretching moment, like a relaxation moment, and then we can move on to Murilo's and Atila presentation. Sure. Okay. So let me just share then what is the view of American culture. Remember the mentimeter that we did at the beginning, guys. So here it is. So look at that. We come to food again, okay, Atila? There we go. Food 40%. Yay! I love food, okay? You can tell by the cheeks. But anyway, I also love sports, and I think this is something, another activity you should pay attention to in your schools. A lot of sports do go on, and you participating in them builds up your relationship. And of course, the Statue of Liberty. Let's face it, I think this is America's most famous symbol. Well, thank you very much. Thank you, Mary Birch, for such wonderful insights. Thank you, Atila, again. I'm going to stop sharing and head over to you, Jefferson. And we are back to Portuguese. muito obrigado, né? Mais uma vez aí a todos os nossos apresentadores até o momento. A gente, né, queria pensar nesse momento para vocês se esticarem um pouquinho. A gente pensou, chegamos agora, né, um pouco mais de uma hora de apresentação. Enquanto isso, o Murilo já vai compartilhando a tela dele e a apresentação dele. E a gente quer lembrar vocês que qualquer dúvida que vocês tenham, qualquer comentário que vocês queiram fazer, tá, fiquem livres para interagir conosco. Ok, esse evento ele é para vocês, ele é aberto, voltado para as necessidades, para os anseios, né, para as preocupações que vocês estão tendo, né, para os medos que vocês estão enfrentando, e fiquem à vontade para compartilhar isso com a gente. Aqui a gente tem muita gente já passou por isso que vocês estão passando, né, que já tiveram essa oportunidade de sofrer dessa terrível angústia da adaptação, mas todos nós sobrevivemos, né? E eu acho que aproveitar, né? Eu sempre falo que trilhar um caminho já trilhado fica muito mais fácil, né? Então aproveite as experiências das pessoas que já viveram essas informações, né? Que já passaram por essas situações e faça realmente, aproveite o máximo que você puder essas dicas, né? Então não deixe o evento terminar sem passar a sua pergunta, né? Sem mostrar aquilo que você realmente gostaria de saber, tá bom? Então, a gente segue agora para os aspectos práticos de viver nos Estados Unidos com o Murilo e o Atila. Muito obrigado. Boa tarde, gente. É um prazer estar aqui novamente. Para os que estavam aqui ontem, né? Eu apresentei com o Jeff. E voltei agora aqui para apresentar também com o Atila e com a Carla, né? Eu sou o Murilo Artesi, eu sou do Christian State Advisor na FAAP em São Paulo. E também eu sou formado pela Universidade Americana, então eu fiz os meus 4 anos de undergrad, de graduação lá nos Estados Unidos. Eu vou pedir para o Atila se apresentar e depois a Carla, que também está aqui, que é uma aluna de Masters da University of Minnesota. Obrigado, Murilo. Então, gente, como eu falei um pouco mais cedo, eu sou o Atila, de Fortaleza, mas parte do time do Rio. Como o Murilo também, me formei nos Estados Unidos. E fui um sociology e French double major, acho importante mencionar, a gente vai falar um pouquinho sobre a experiência no campus. E vou passar para a Carla, por favor. Vocês me ouvem? Sim. Sim. Pronto, gente, é porque eu tô no aeroporto, tá uma agonia da poxa, mas eu tô super feliz de estar aqui, hoje eu sou estudante de Development Practice na Universidade de Minnesota. É o meu segundo mestrado, estou no meu mestrado em Political Science em Recife. Sou recifense, eu tenho que falar sempre no começo, sou recifense, sou de Recife. Fui estudante da Dani, então essa maravilhosa aí me ajudou muito no processo do application que eu participei em 2019, 2020. Pronto, aí eu comecei... Bem recente. Comecei online, mas no começo desse ano eu consegui ir para os Estados Unidos e continuar os estudos online mais dos Estados Unidos. Aí agora no verão,
Eu estou fazendo um estágio numa organização não governamental chamada Rainforest Alliance, na Guatemala. Está sendo uma experiência maravilhosa, uma coisa... Nunca esperei que isso fosse ser tão bom quanto está sendo. E agora eu estou indo para Munique, participar de uma conferência em Munique. Por isso que eu estou no aeroporto e por isso que está essa agonia toda. Nossa, mas muito obrigado aqui. Por estar aqui, por estar, né, no meio dessa correria, mas eu ter tirado um tempinho para vir aqui compartilhar para a gente, né, os seus conhecimentos, a sua experiência. A gente agradece mesmo. E eu tenho certeza que os alunos aqui que estão assistindo a gente vão aprender bastante com você. Bom, para começar, a gente vai falar sobre os aspectos práticos, né, vivendo nos Estados Unidos. Ontem a gente falou bastante sobre, né, o processo, né, do visto e depois quando você consegue já o seu visto, vai comprar passagem, vai para o aeroporto, daí chega na orientação, chega na universidade. A gente vai focar aqui um pouquinho de coisas, né, durante o seu tempo lá nos Estados Unidos, você vivendo mais o seu primeiro ano, coisas que é legal de se lembrar. A primeira delas é a gestão financeira, né? Então a gente vai falar de dinheiro e a gente trouxe aqui alguns pontos para conversar. Começando com abrir uma conta no banco, né? Vale a pena abrir uma conta no banco americano? De primeiro eu vou falar que sim, né? É bem bacana você fazer isso. Você vai ter o seu cartão de crédito, né, de débito, direct deposit, online banking, também ATM. Mas você vai chegar lá e já vai abrir com qualquer banco? Não é bem assim, né? Você vai ter que procurar qual banco vai ser melhor para você. Você tem um banco que é perto da sua universidade, né? Você tem ali um escritório perto da universidade, você tem uma ATM perto da universidade, né? Muitas vezes a universidade já vai recomendar um banco para vocês abrirem uma conta, ok? Então, essas informações vocês vão conseguir saber quando vocês chegarem lá. Ou já começar a ir pesquisando se vale a pena ou não, né? Qual banco vocês vão usar, se às vezes você já conhece alguém que foi e abriu uma certa conta. Então, ser uma experiência boa, uma experiência ruim, isso vale a pena vocês saberem. Eu sei que o Atila, na universidade dele, teve uma experiência que o banco já era recomendado pela universidade. Como é que é, Atila? Isso, então é importante checar se a sua universidade tem alguma parceria com algum banco. Pode ser que a universidade tenha o hábito ou o histórico de trabalhar com um banco que facilita o pagamento para estudantes, por exemplo, ou pagamento de salários de funcionários. Então, a minha universidade tinha uma parceria muito forte com o banco, então eles convidaram representantes do banco para virem para o campus, conversar com estudantes internacionais sobre a abertura de conta, falaram para a gente dos documentos que são necessários. Então, facilitaram bastante, né? Existe a possibilidade de que essa universidade facilite bastante, mas eu diria que é muito importante buscar essas informações, né? Qual banco você deve abrir conta? Talvez exista uma sugestão do International Student Office, qual a agência mais próxima, qual banco tem ATMs, né? O caixa eletrônico próximo e conveniente. Mas é possível, sim, que essa universidade facilite para você. Carla, você tem alguma dica? Você também abriu conta quando você começou o seu mestrado? Sim, sim, sim. Assim, a minha universidade, eu acho que na maioria delas, né, tem uma parceria com os bancos que tem uns ATMs específicos dentro do campus e que fica mais fácil para a gente fazer, enfim, depósito, pegar dinheiro. E também tem algumas promoções, algumas coisas assim interessantes. Mas é sempre bom dar uma pesquisada também em outros bancos. Enfim, se tiver um banco mais perto de sua casa que você queira, que seja mais prático também, não tem problema. Mas é muito importante, assim, que chegar, abrir uma conta para não ter estresse nem dor de cabeça, né? Exato, ao longo da estadia. Especialmente... Opa, pode falar. Eu só perguntar, Carla, hoje em dia, nos Estados Unidos, Carla, como é que você faz a maioria dos seus pagamentos? Você usa cartão, cash? Gente, é tudo online. Eu só uso o PayPal, mas eu descobri que ninguém usa PayPal mais. E agora eu fiz o download do Venmo, então é tudo Venmo, PayPal, e é isso. Ninguém pega mais em dinheiro, não. Para quem não conhece, o Venmo é um aplicativo, funciona como se fosse o Pix, né, aqui no Brasil. Você faz a transferência, mas ele é um aplicativo à parte do banco. Então você transfere o dinheiro para o Venmo, né, e você consegue daí transferir para os seus contatos ali no Venmo. Ou se você receber dinheiro pelo aplicativo, ele guarda dinheiro ali. Se você quiser, você pode mandar esse dinheiro para o seu banco, ou você deixa ele guardado no aplicativo e vai pagando quem você pode pagar. Então, é um aplicativo que ajuda bastante, né, nessa troca rápida de dinheiro, né? E também,
a gente vai falar sobre, né, você guardar dinheiro para emergências e viagens, que é muito importante. Às vezes a gente esquece, a gente se empolga, né? É, na apresentação de ontem, a gente falou um pouquinho sobre trabalho nos Estados Unidos. Então, você como aluno, você consegue trabalhar, né, receber um dinheiro, né, você consegue daí guardar o seu dinheiro na sua conta do banco, e você consegue fazer algumas coisas, dependendo do seu trabalho, é claro, né, ainda mais para os alunos de graduação. Você não vai conseguir, né, pagar a sua tuition, né, e guardar muito, muito dinheiro. Mas se você consegue guardar uma quantia legal, é para você usar para você mesmo, né? Quem sabe fazer uma viagem, quem sabe você, né, vai com seus amigos em algum lugar, ou se não, né, acontece alguma emergência, você pode usar esse dinheiro para isso aí. Então é bem importante que você tenha essa noção. É, a minha experiência, né, eu sou péssimo com dinheiro, eu sou péssimo com matemática, números, não é para mim, eu sou de humanas. É, mas quando eu fui para a universidade, eu estava lá, longe dos meus pais, e eu estava assim, tava trabalhando, estudando, eu tinha que, né, me organizar. Então, eu fui lá, fiz um cursinho para saber como funciona o Excel, daí eu criei uma planilha no Excel para organizar certinho quanto estava recebendo, quanto ia para imposto, quanto eu podia guardar, quanto eu tinha que pagar minha conta de celular, tudo isso aí, para conseguir me organizar, né, eu não ficar devendo dinheiro para ninguém, para não ser chamado de caloteiro. E depois conseguir me organizar certinho e ficar aí de mês em mês. Então, eu recomendo isso para vocês, né? Ter uma organização bacana, ter uma planilha para você se organizar bem. Vocês tinham isso também, Ashley e Carla? Ou era só eu que estava enlouquecendo? Pode falar, Carla, por favor. Eu tenho isso minha vida toda, mas desde quando eu cheguei nos Estados Unidos, está se provando uma coisa super necessária. E eu me agradeci muito por ter feito isso desde o começo. Porque do nada você se perde e diz assim, eita, cadê o dinheiro que estava aqui? E eu pensava que tinha tanto e agora tenho tanto. E fulaninho me chamou para ir para não sei aonde e eu não sei se eu tenho dinheiro. Então, se você mantém essa organização financeira, você consegue aproveitar muito mais também. E muito mais tranquilo, né? Porque uma pessoa preocupada com dinheiro não consegue nem estudar e nem curtir. Então, exato, se organize nisso aí, direitinho. Verdade, eu concordo com a Carla no sentido de que se você se organiza, você acaba se divertindo mais, né? Pode parecer que é chato, que é pesante ter que pensar nas suas despesas e se organizar, mas não, na verdade acaba sendo mais proveitoso, mais vantajoso. Então, uma dica seria pensar em que despesas talvez você tenha mensalmente, né? Será que você vai ter um celular? Então, você vai ter que pagar a conta de celular. Você vai continuar a usar essas assinaturas aqui dos seus pais e amigos ou vai ter o seu próprio Netflix, Spotify? Você vai, provavelmente vai ter um meal plan, provavelmente você vai comer no dining hall, mas se você quiser comprar alguma comida no supermercado ou sair com os amigos, transporte é um custo. Então, a minha dica seria fazer essas perguntas para si mesmo, tentar tentar organizar quais são os gastos que se repetem e ter isso em mente, né? Poupar dinheiro, gente, super importante. Eu falei mais cedo que eu queria ter aprendido a fazer isso logo no primeiro ano de faculdade, demorou um pouquinho, então fica aqui a dica, né? Tentem poupar dinheiro, tentem colocar o dinheiro no lado, porque vão vir contas um pouco mais para frente, né? Você vai ter planos para o verão, você vai ter impostos para pagar, talvez aconteça alguma emergência. Então, é uma boa ideia começar a poupar um pouco do dinheiro. Boa. Alguma pergunta? A gente tem alguma pergunta sobre isso? Ou já posso passar no meu próximo? Sim? Então, não estou vendo no chat aqui, mas eu vou começar passando. Se tiver pergunta, é só avisar. Nosso próximo tópico é sobre, né? Então, a gente vai falar sobre transporte tanto local quanto, né, para outros estados, ou se não, que nem a Carla agora pegando um avião e indo para outro país. Mas, bom, para começar, depende muito da sua universidade, né? Se sua universidade está localizada numa cidade, né, grande, onde tem bastante transporte público, metrô, tem ônibus, tem bastante, né, serviços como esses. Se sua cidade estiver num lugar menor, numa cidade menor, talvez não ofereçam todos esses recursos, ok? Por exemplo, a universidade que eu fiz chama Appalachian State University, na Carolina do Norte. E era uma cidadezinha pequena, né? No meio das montanhas. Então, não tinha metrô, né? O aeroporto mais próximo era 1h30 de distância. Porém, eles tinham um ótimo sistema de ônibus, né? Era de graça para os alunos e os moradores da cidade. E você conseguia se locomover dentro da cidade. Então, você poderia estar dentro da universidade e você pegava o ônibus lá, era dividido por rotas, né, por cores, e você pegava e ia até o Walmart, até uma loja ali que te interessava. E você tinha tudo isso online no site deles, no aplicativo também, todas as informações. Então, isso era bem bacana.
Os alunos também usavam bastante bicicleta, então todo, na frente de todo assim, residence hall ou academic hall, né, nos prédios das universidades, tinha lugar para você colocar suas bicicletas, então eles tinham bastante desses recursos, o que é bem legal. Ashila, como era para você na sua universidade? Eu estudava em Berea College, também em Apalachia, então eu estudava numa cidade muito pequena e numa universidade muito pequena. Eu nasci e cresci em Fortaleza, né, então era acostumado a depender do transporte público. Então, eu tive que desaprender, porque a minha cidade, infelizmente, nos Estados Unidos, não oferecia muitas opções. O Murilo mencionou várias opções que podem estar disponíveis, sim, dependendo do local onde você esteja. E é bem possível que a universidade também ofereça algum tipo de serviço. A minha universidade, por exemplo, tinha um serviço que você precisava se inscrever durante a semana para que, no final de semana, você pudesse pegar carona para o supermercado próximo ou para o shopping que estava na outra cidade. Infelizmente, a gente dependia disso. A gente não tinha linhas de ônibus, não tinha metrô, né? Eu acho que a gente vai falar um pouco mais sobre isso. Eu estou curioso também para ver como é, qual é a experiência da Carla a respeito disso, mas muitos americanos têm o hábito de dirigir, né? Então, acho que fora dos americanos que moram em grandes centros urbanos, eles não têm o hábito de depender de transporte público. Então, o que você acha sobre isso, Carla? Como é que tem sido a sua experiência de transporte aí na sua cidade? Gente, eu achava que o transporte público em Recife era ruim. Eu descobri que Minneapolis é pior ainda. Assim, não, enfim, eu uso muito o transporte público nos Estados Unidos, em Minneapolis, porque sou estudante, não tenho um carro, não tenho dinheiro para um carro, e também não tenho interesse para um carro. Mas eu descobri que é aquilo, organização, se preparar para sair um pouco antes do tempo que você já estava adiantado. E também eu comprei uma bike e ando de bike pela cidade, quando não está no inverno, né? Porque no inverno você não consegue fazer nada. Mas durante o verão é bike, primavera bike, durante o inverno. Aí a gente dá uma focinha no ônibus e tal. Mas uma coisa que eu fiz foi morar muito perto do prédio em que eu estudo. Então, durante o inverno, quando eu tô tendo só aula, é isso. Eu vou andando ali, ó, 5 minutinhos, chego no meu prédio, estudo, volto para casa, tomo um chocolatezinho quente, tá tudo certo. Bom, essa é uma boa dica também, né? Já procurar, a gente vai falar sobre moradia daqui a pouco, mas né, procurar um lugar perto de onde você vai estudar ali já ajuda bastante. Também a gente falou aqui, né, Uber, Lyft, esses serviços, né, de carona. Na minha cidade nem tinha, né? Não estava disponível. Gente, é muito caro, sinceramente, não vale a pena. Se você for usar todo dia, né? Não vale a gente pena. Volta no negócio financeiro, não vale. Você já não tem mais dinheiro, não vale a pena. Então, é uma coisa que você pode se programar. Uma coisa também que eu queria mencionar é que depois que eu, né, que o Ashley até falou, né, dos americanos estão muito acostumados a dirigir. Então, depois que eu fui para a universidade, comecei a me envolver, né, que a Mary Bird falou, né, conhecer mais pessoas e criar amizades. Nossa, se eu precisava fazer alguma coisa, eu mandava mensagem para um dos meus amigos e eles iam me buscar na porta do meu residence hall, sabe assim? Então, eu criei vínculos de amizades muito legais. Tinha um pouquinho de interesse, é claro, porque eles me davam carona, mas eles me ajudavam bastante aí nesse quesito, principalmente no transporte. Oi. Você falou sobre voltar um pouquinho no assunto financeiro. A gente recebeu uma pergunta aqui no chat do João. Ele perguntou, eu não sei se a gente vai ter uma resposta assim, certinha, redondinha para dar para ele, mas ele perguntou se a gente tem alguma recomendação de quanto dinheiro o aluno devia ter guardado. De ter guardado antes de ir para a universidade? Pelo que eu entendi, é para quando estiver lá, você está vivendo, quanto você devia ter guardado em case of an emergency? Pelo que eu entendi, João, se eu tiver entendido errado, você avisa. Mas é uma boa pergunta. Olha, vai depender bastante, né? Mas eu tive uma aula com um professor que falava que, assim, para você ficar bem, tinha sempre guardado no mínimo $1,000 ali na sua poupança. Né, $1,000 que você vai ter ali caso tenha uma emergência. É claro que nem todo mundo consegue ter essa quantia guardada em dinheiro. Então, depende muito do seu estado, onde você está, quando você está ganhando, se você tem condição, né, de juntar tudo isso ou de, né, já trazer, fazer a transferência do real, né, para o dólar e já ter esse dinheiro guardado. Mas ele, que meu professor, que deu essa dica. E eu sempre falei, tipo assim, é uma boa, porque
vai que acontece alguma coisa, né? Ontem a gente falou bastante do health insurance, né? Se acontecer alguma emergência e você, né, tenha que ir para um médico, né? Você tem o seu health insurance, mas lá não, talvez o health insurance não cobra tudo, né, que você vai precisar gastar. Então, tudo depende. Então, eu diria que ali, por volta de uns $500 mil, ter guardado na sua poupança é inteligente, né, caso aconteça alguma coisa, ok? Sim, essa coisa de tudo depende é com certeza válido, mas às vezes também a gente quer um númerozinho e é bom ter um número. João agradeceu aqui pela resposta. Ótimo, é isso. E também comentando rapidamente aqui sobre entre cidades e estados, né, a locomoção. Também varia muito, né, de onde você está. Se você estiver em cidades, né, por exemplo, na cidade de Nova York, você vai ter trens, né, e que vai conseguir ir para outros lugares, né, aeroporto ali perto, mas existe essa locomoção. Eu diria também, né, a gente estava conversando com o Ash quando a gente estava preparando essa apresentação, de que os americanos são muito comuns em dirigir com carro. Então, sempre que eles planejavam alguma viagem, falavam assim, a gente consegue dirigir até lá? E daí fazia a viagem de carro, né? Eu tinha um momento na minha universidade que os meus amigos, a gente queria ir numa formatura de um outro amigo nosso que estava formando de mestrado. A gente falou, vamos lá? Era 9 horas. Eu falei, gente, né? 9 horas de viagem. Ah, não tem problema, a gente sai de manhã e volta de noite. Então, eu falei... Ok. E fomos 9 horas de carro, assim, para a formatura do nosso amigo. Super comum, super normal. Então, isso acontece bastante, mas daí também se prepare, né? Se a sua universidade for longe de um aeroporto, né? Quem vai te levar até o aeroporto? Quando você voltar, quem vai te pegar no aeroporto? Né? Tem essa noção para você ir pesquisando. Alguma coisa para acrescentar, Ashla ou Carla? Ah, só para comentar que a Carla teve que fazer o check-in dela, então ela tá em pausa com a gente, mas eu concordo com o que você disse, Murilo. Eu acho que a questão do road trip, né? Se tivesse a foto lá do road trip no Menti da Cris mais cedo, quando perguntou o que é US Culture, talvez eu tivesse clicado no road trip, porque eu acho que é muito, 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 muito comum que os americanos aproveitem as suas interstates, as suas highways, né? Dá para chegar em qualquer parte do país praticamente de carro. Então, eu acho que trabalhar essa questão tipo de se acostumar a isso também, para mim também foi chocante a primeira vez que sugeriram a gente passar 10 horas no carro para ir para um estado super distante, mas é muito comum, muito, muito comum. E eu aproveito para deixar a dica de aproveitar todas as oportunidades que existirem de conhecer outros estados, de conhecer outras partes do país, né? Seja através de conferências, aulas de campo, internships. É muito, muito, muito bom aproveitar isso. Com certeza, com certeza. Bom, vou passando aqui para o próximo tópico, que é de moradia, né? A Carla já tinha mencionado algumas coisas. Eu coloquei esse GIF que fala, so much room for activities. Talvez o seu residence hall não tenha muito lugar para você fazer atividades ali dentro, tá bom? É um espaço bem mínimo ali para você. Mas tudo depende, ok? Então vamos lá, os residence halls. Residence halls, né, são os dorms, é o lugar onde você vai morar. Nos Estados Unidos é muito comum que você fique dentro da universidade, principalmente para a graduação, para o undergrad, ok? Talvez para o mestrado, doutorado, mude um pouco. Mas muito comum vocês na graduação ter que ficar dentro da universidade, ok? Principalmente no freshman year, que é o seu primeiro ano. E você vai conviver com uma pessoa bem perto ali, né? Você vai estar dividindo um quarto com alguém. E geralmente os quartos, né, claro, depende das universidades, e muitas universidades às vezes têm vários estilos de quarto, mas o estilo mais comum, que provavelmente você já deve ter visto em série, em filme, é um quarto que é um quadrado, onde você vai ter duas camas, você vai dividir com alguém, né, o seu roommate. E pode ter uma ótima experiência ali, ou pode não ser tão boa assim. Eu tenho certeza que o Ashton tem várias histórias para contar, eu também tenho várias, eu só quero contar para vocês o que aconteceu comigo. No meu primeiro ano, o meu primeiro roommate... Não foi uma boa experiência. Eu tive problemas com ele, ele respeitava as regras, a gente não se dava bem, eu queria dormir, ele estava escutando música, e a gente não se dava bem. Só que daí o que aconteceu? Né? Eu conversei com o meu RA, né, o Resident Assistant, que é uma pessoa um pouquinho mais velha ali para cuidar desses problemas que tem. Ele conhecia de outra pessoa que tinha problema também com o roommate dele. A gente se conversou nós quatro e a gente só trocou de quarto. E depois disso foi super tranquilo e eu tive uma ótima experiência com o meu roommate. Então, a própria universidade, ela quer que você tenha uma boa experiência. Não quer que você fique sofrendo no seu lugar onde você vai estar dormindo ali, passando boa parte do seu tempo. Então, eles vão poder te ajudar com essas situações, ok? Né? E também tem as regras do hall, né? Você vai ter que cumprir essas regras e também com o seu roommate você vai ter que preencher
como é que se fosse um questionário, assim, para vocês se conhecerem e poderem trocar ideia e falar, tipo, ah, vamos dormir a partir das 11 horas da noite no dia de semana? Vamos dormir. Ah, no final de semana a gente pode ficar acordado até as 2 horas da manhã, sei lá. Então, vocês vão fazendo esse acordo, ok? E assinando no final e entrega para o seu RA isso. Então, é uma troca bem bacana que vocês têm. E também uma coisa bem legal que algumas universidades fazem é que dentro do Residence Hall, dependendo também do andar, vai ter uma comunidade específica de alunos. Talvez seja focada em alunos internacionais, ou talvez seja focada em alunos que estão fazendo business, ou alunos que são envolvidos em uma certa organização, ou estão em honors. Então, tem vários grupos específicos onde você pode aplicar para essas comunidades e morar ali dentro de um corredor, dentro de um hall, onde todo mundo já tem um interesse em comum, o que é bem bacana, certo? Você já começa a criar conexões com as pessoas ali, né, do seu dormitório, o que é bem legal. Acha alguma coisa que você quer acrescentar ali? Só uma dúvida, rapidinho. Uhum. Não apareceu aqui no chat, mas eu já ouvi essa pergunta antes, de alunos. Essa coisa do dorm, misturando às vezes menino e menina, como é que funciona isso? Uhum, do co-ed, né? Então, todos os andares são separados ou depende da universidade? Como é que funciona? Então, depende bastante das universidades como elas fazem. Se é o dorm for co-ed, eu já vi situações onde que num prédio eles faziam por andar. Daí um andar era masculino, outro andar era feminino e eles faziam essas separações. Mas na minha universidade, quando era co-ed, eles tinham meninos e meninas nos mesmos andares, só que era dividido na metade do prédio. Então o prédio era como se fosse um quadradão assim e metade eram as meninas e na outra metade eram os meninos. Então, tinha essa divisão. Mas existiam prédios onde eram só female, né, residence hall. Então, era só as meninas naquele prédio inteiro, ok? Também não tinha all male né, na minha universidade, mas acho que também existe isso de você ter um residence hall que é só male. Então, você pode pesquisar. Se você tem essa preferência, você pode até mandar um e-mail para a universidade e falar, olha, eu gostaria de ter um residence hall ali all female or all male. Né? E ver se eles conseguem te acomodar com as suas preferências. Então, existe, é só você procurar também o que eles vão oferecer. E também surgiu outra pergunta aqui sobre dicas gerais de como manter um bom relacionamento com o seu roommate. O João está aqui falando que ele vai dividir um quarto com um outro aluno internacional que é da Coreia do Sul. Eu tenho uma dica, eu posso falar? Ela pode, claro. Gente, eu vivo com 4 pessoas no apartamento, cada um tem seu quarto, mas a gente só tem um banheiro. E eu achava que não ia dar certo, porque muita gente tem o meu roommate, ele também tem uma namorada, e de vez em quando a namorada tá na casa, então quando ela tá, é aquilo, né? Só que a gente tem house rules, então a gente tem umas regras da casa. A gente tem tem regra pra organização da geladeira, tem regra para os pratos, tem que lavar os pratos, o que é que cada pessoa lava, regras para lavar roupa, para do laundry. E assim, tendo essas regras bem especificadas e se comunicando bem, não tem como não dar certo. Assim, se você tem uma comunicação boa, se os seus roommates também têm essa comunicação e vocês deixam as coisas bem esclarecidas, é isso, tá entendendo? E quando não tá dando certo, você sempre tá dando esse follow-up, tá dando, você não tá fazendo isso, mas a gente tinha combinado, você quer mudar, como é que a gente pode mudar? Ou então, isso aqui não tá funcionando pra mim, eu tive um problema muito grande com relação ao lixo, porque no inverno, tirar o lixo pra fora de casa era um horror, era um suplício pra mim, eu digo, não, gente, peraí. Como é que a gente pode fazer isso? Então, tipo, meu roommate, ele ficou de tirar o lixo todo dia e eu fiquei de fazer outra coisa para ele que ele estava responsável. Uma coisa também que eu acho que funciona bastante e que deixa nossa relação com a casa muito saudável é que a gente marca um dia específico da semana para fazer um jantar. Todo mundo cozinha junto e todo mundo conversa. Nesse dia também a gente tira uma hora para fazer uma limpeza na casa. Então todo mundo junto limpa tudo. Então, eu vou arrumar a cozinha, tu limpa o chão, fulaninho, passa o aspirador de pó lá em cima. Então todo mundo trabalha junto, todo mundo vê que está trabalhando junto e ninguém fica chateado um com o outro. Acho que comunicação é o ponto específico da relação com o roommate. Caramba,
Communication is key. I completely agree. Eu concordo plenamente, viu, Carla? Eu acho que é o segredo mesmo. E a Carla até mencionou, né? Ela mora off-campus, né? Você mora num apartamento off-campus, é isso mesmo, Carla? Isso. Porque alunos de mestrado na universidade não têm direito a housing, o housing, né? É, então isso é muito comum, né? Depois, geralmente nas universidades, o seu freshman é uma housing garantida, né? Mas depois o seu sophomore, junior, senior year talvez não seja garantida. Você pode morar dentro do campus, mas não é necessário, né? Sim. Também, mas isso tudo depende. Daí, depois da pós-graduação, talvez nem ofereçam housing, né? Você tem que procurar lugares fora do campus. Mas daí, que nem a Carla falou antes, né? Talvez procurar algum lugar perto do seu prédio, né? Isso é interessante. Mas também a gente queria mencionar aqui as fraternidades e sororidades, né? Greek Life, Fraternities and Sororities, né? Quando você entra na universidade americana, muitas das universidades têm essa Greek Life, certo? Eu sei que tem vários filmes e séries que falam sobre isso, mas a minha experiência com Greek Life é muito diferente disso, né? Eles são comunidades ali, organizações para fazer trabalho voluntário, certo? E existem universidades onde Greek Life é 95% do clube estudantil. Então, muita gente está envolvida em Greek Life. Então, você pesquisa na sua universidade que você está indo para ver se esse é o caso, se você vai ter que entrar numa fraternidade, numa sororidade. Mas existem de todos os tipos. Existem fraternidades, né, bem conhecidas e tal, mas também existem fraternidades e sororidades que são focadas em pessoas Latinx ou pessoas né, de uma certa região do mundo. Então, tem várias coisas bem legais ali para você procurar. E muitas delas têm a casa, né, a fraternity house, sorority house, que as pessoas que entram nessa Greek Life conseguem ir para essas moradias. Então, é uma coisa que você pode precisar quando você estiver na sua universidade ali para ver se você tem interesse de participar e se eles oferecem a moradia, a sorority ou fraternity house. Vou passar para o próximo tópico, que a gente também está terminando, mas esse aqui é o nosso último ponto, que é sobre trabalho e impostos, ok? A gente falou bastante sobre trabalho na apresentação de ontem. Se você perdeu, ela vai estar disponível no YouTube, ok? Mas a gente só quer lembrar vocês que, né, quando você está trabalhando dentro da universidade, né, você, né, quando você é aluno, você só pode trabalhar dentro da universidade, né, que é o mais tranquilo, você tem a máxima de 20 horas por semana no campus ou mais de 40 horas depois, né, durante o verão ou durante feriados. E para você fazer isso, você tem que ter o seu Social Security Number, né, que é como se fosse o seu CPF aqui no Brasil, que é o número de identificação de pessoa, né, exclusivo. Então, é bem importante que você tenha esses. E eu lembro que foi mencionado ontem, para você tirar o seu Social Security Number, você precisa ter já uma oferta de emprego, ok? Então, só você lembrar isso ali. E sobre imposto, que é muito importante, é obrigatório, certo? Você está nos Estados Unidos, você vai pagar imposto sim. E é a sua responsabilidade. Então, preste atenção, né? O seu empregador, a universidade, ela vai emitir o formulário W-2, né, o W-2, com os detalhes dos seus ganhos e tudo que você vai precisar para você poder pagar os seus impostos. Você vai receber esse formulário, né? Assim, ah, Murilo, eu não trabalho, mas eu recebo bolsa, ainda vou ter que pagar imposto? Muito provavelmente sim. Se você recebe, né, essa bolsa, né, você talvez vá ter que fazer os impostos direitinho também. Na minha universidade, o que eles faziam é quando começava o ano seguinte, né, que a gente falou aqui, né, que o tax day geralmente é por volta do dia 15 de abril, com exceções, né, do ano passado e desse ano, por causa do Covid-19, você tinha que fazer isso você tinha que fazer tudo isso até esse dia. Na minha universidade, o que eles faziam? Eles mandavam um e-mail no começo do ano, você preenchia um tempo que você tinha disponível e você ia até o escritório internacional e lá eles te ajudavam a fazer esses documentos, a preencher os documentos, a fill out your documents and fill out your taxes. Então, eles te ajudavam durante esse processo e foi sempre uma ajuda gigantesca para mim, porque, como eu falei, eu não entendo essas coisas de números e tal, era sempre muito confuso para mim. Como era para você, acha? Você também tinha essa ajuda na universidade? Sim, Murilo. Mais uma vez, a minha universidade facilitava bastante a nossa vida. Eles organizavam um mutirão dos impostos, digamos, antes do tax day, para que a gente trouxesse todos os documentos necessários, preencher esse formulário juntos, e enfim, né, cuidar para que a gente pudesse cuidar disso tudo junto. Eu fico muito curioso com a experiência da Carla como grad student. Você já teve que pagar impostos, fazer declaração de imposto de renda, Carla? Eu ainda não tive que fazer a declaração de imposto, porque como eu cheguei esse ano, eu só tenho que declarar no que vem.
Mas, assim, eu estava recebendo um stipend da universidade e eles já estavam fazendo a dedução no imposto já na folha. Daí fica mais fácil quando eu for declarar. Mas, assim, gente, é um saco. Imposto é imposto, sendo no Brasil, nos Estados Unidos, é um saco. Exato. Então, organizando direitinho, sabendo direitinho quanto você ganhou no ano, de onde você ganhou, entendo como comprovar, eu acredito que não seja um bicho de sete cabeças, não. E todas as universidades têm um setor específico para isso, para taxas, principalmente para alunos internacionais. Então, é só dar uma procurada para pedir ajuda mesmo. Exato, né? É sempre assim, você tem que pedir ajuda. Se você. Ah, lembrei no Third Party Orientation lá que comentaram sobre imposto, mas ainda não recebi nada na universidade. Pergunta, manda um e-mail para alguém do escritório internacional, pergunta para os outros alunos para ver como é que eles estão fazendo, e pede ajuda, né? O pessoal ali da universidade, eles querem te ajudar, eles querem que você tenha um ano bem-sucedido e continue ali. Temos algumas perguntas, esse foi assim, o encerramento dos assuntos que a gente tinha para cobrir nos aspectos práticos, né? Só agradecer. Né, a presença da Carla aqui, que está no aeroporto e tirou esse tempinho para falar com a gente dessas dicas maravilhosas. Então, Carla, muito obrigado por estar aqui. A gente agradece mesmo de coração. Ai, gente, desculpa pela algazarra, pela agonia. Eu pensava que seria depois do check-in, mas foi durante o check-in. Enfim, se vocês tiverem alguma dúvida, alguma coisa assim, que quiserem falar comigo, é só me procurar. Dani tem meu Mas, e-mail. Carla, ó, se você pudesse, ainda fica, tá? Ah, Que tá, vai, então fica. fica, que aí vai ter a minha apresentação agora. Eu já estou contando com você aí. Ah, então fico. Mas é Valeu. isso mesmo, Carla. Muito obrigado. Obrigado, Átila, por estar aqui também. Ótimas. Hashtag fica, Carla. Concordo, concordo. Eu vou falar, Murilo, de perguntas, vocês foram respondendo durante, então, super obrigada. Pessoal, se tiverem mais perguntas, podem colocar aqui no chat, tá? Ótimo, então eu passo agora para o Jefferson ou para Dani, que vai continuar. Não sei quem. Vamos seguir com a Dani aí, a questão da escrita acadêmica e a comunicação virtual, como a gente falou no início, né? Mais uma contextualização importante para esse novo momento, mas já nem tão novo assim, né? Para esse momento que nós estamos vivendo nas nossas vidas atualmente. Vai que é tua, Dani. Oi, gente, agora sim. Todo mundo me ouve? Tudo certo? Agora só os recifenses, Carla. Mas essa é uma delícia dessa rede, que é uma rede super diversa. Vocês estão ouvindo aí diferentes sotaques, né, desde ontem. E calhou que hoje terminamos aí com duas pessoas de Recife, mas a Carla, ela foi me orientando. Eu sou a Dani, daquele Recife, Dani Marina, trabalho na ABA Global Education, que é um centro binacional aqui, e eu tive o prazer de ser orientadora da Carla há, né, quase 2 anos, já vai fazer, e num programa que é o Programa Oportunidades Acadêmicas. Então, foi super sorte da gente ficar junto, porque é um programa que a gente orienta pessoas de diferentes lugares do Brasil. Ano passado, eu orientei um aluno do Cuiabá, outra de Belém, por exemplo, né? Mas fico muito feliz de estar com a Carla, que é conterrânea aqui. E aí, a gente está fechando, essa é a última apresentação da nossa orientação pré-embarque, tá? E a gente vai falar um pouco sobre comunicação, né? A gente já falou várias vezes sobre comunicação, desde o início, de diferentes formas, e agora a gente volta para esse tema que é tão relevante, parte da vida da gente como um todo. E aí a gente quis focar um pouco mais na comunicação mais escrita mesmo, na comunicação um pouco mais formal aqui, porque especialmente desde aí toda a pandemia, né, a gente passou a se comunicar muito mais de forma escrita, né, de diferentes maneiras, né, seja na informalidade ou de uma maneira mais formal. Mas a comunicação escrita, ela tem algumas nuances que são importantes da gente dar conta, né? Então a gente vai falar um pouquinho disso e também falar mais sobre escrita acadêmica mesmo, do ponto de vista de essays, assignments, né, todo o material que vocês vão precisar fazer aí como parte da experiência acadêmica de vocês. Então, deixa eu vir aqui.
Então, né, o mundo ele está sempre mudando, né? Eu usei um slide parecido com esse quando a gente fez a orientação para embarque no iníciozinho lá da pandemia, né? E era assim, o mundo mudou. Mas o mundo ele muda sempre, né? O mundo ele muda sempre, ele vai seguir mudando e a gente segue mudando com ele, vendo a melhor maneira da gente reagir, né? Da gente agir junto com essas mudanças, né? E são mudanças que cada vez mais a gente vai entendendo, acho que especialmente essas últimas mudanças aí trazidas pela pandemia, e vai vendo como é que a gente pode operar, né? Pode agir da melhor maneira aí como parte dela. E aí eu trouxe inicialmente algumas regrinhas, né? Essa apresentação ela vai ser bem prática, de certa forma. Eu trouxe vários exemplos, né? Algumas listinhas. Eu sou a rainha das listas, tá? Então, a gente vai seguir mais ou menos assim. Fiquem à vontade para postar aí perguntas, sugestões, tá? E Carla também, para qualquer momento, falar se tiver alguma dica ou quiser adicionar qualquer coisa. Mas aí eu trouxe 12 regrinhas, assim, em geral. Isso é para a vida, tá, gente? A Carla estava falando sobre a comunicação com os roommates dela, né? Então, na verdade, housemates, né? Isso, comunicação é para a vida. Tá? Então, isso aqui é para estudar nos Estados Unidos, é para, né, comunicação com amigos, com pessoas aqui no Brasil e tudo, mas aqui a gente tem alguns aspectos mais específicos dessa relação que vocês estão construindo agora nessa fase. Então, primeira coisa, no yelling, né? Então, nunca na linguagem escrita, né, se vocês ainda não sabem disso, nunca usar caps lock, né? Nunca usar realmente assim, porque de fato vocês parecem que estão gritando com a pessoa que está do outro lado. Eu falo alto, né, já naturalmente, mas o gritar já é no outro nível, já muda aí, né, já não tem essa característica assim, desse cuidado, né, na linguagem. Então, cuidado. Avoid sarcasm também, né? Na linguagem oral, a gente tem muito mais facilidade quando a gente usa sarcasmo, porque as entonações que a gente usa, alguns jogos que a gente faz com olhar, com corpo, a gente denota mais claramente que aquilo ali é um sarcasmo, mas na linguagem escrita é um pouco mais difícil a gente perceber, especialmente numa linguagem mais rápida. Então, cuidado também com o sarcasmo, né? O Atila falou muito sobre como essa questão da linguagem para ele foi uma dificuldade no começo, e isso é natural, porque nessa coisa de a gente se comunicar com o outro e se comunicar num outro idioma, a gente vai aprender quais são as nuances daquela língua e como é que a gente vai fazer com que a voz da gente ela seja entendida da melhor maneira. Não apenas no sentido de comunicar do ponto de vista verbal, o que é que eu quero, uma ação, alguma coisa, mas também as intenções, o que é que a gente quer dizer com aquilo ali. Então, na linguagem oral, a gente tem vários outros elementos não verbais para isso, na escrita, não tanto. Né? A gente vai se ligar mais aí na questão do verbal. Então, o sarcasmo, ele às vezes pode dificultar, tá? Coloquei aqui também o be wise when using chatbox, né? A gente falou para vocês, por exemplo, aqui estarem usando chat e tudo, né? Às vezes eu faço um comentário engraçado e tudo, mas dependendo do contexto em que vocês estão, se for uma aula ou alguma coisa, às vezes ficar colocando, por exemplo, comentário no chatbox, fazendo alguma coisinha, né? Pode dificultar um pouco a leitura, sei lá, das perguntas que a Marina queria ler e eu estava lá fazendo graça no chatbox, né? Então, também cuidado. E tudo que eu digo aqui tem a ver muito com o ambiente que vocês estão, no ambiente mais informal, isso se torna um pouco mais de boa, né? Mas num ambiente um pouco mais formal, né? Ter cuidado e entender um pouco mais dessas regras aí dessa comunicação. Quatro aqui, ó. Attempt to find your own answer, né? Aqui a gente lida muito com alunos que às vezes vem fazer uma pergunta que está bem claramente lá a resposta, sabe? Então, sempre busquem as respostas antes de vocês perguntarem, irem atrás. Não tem nenhum problema perguntar. Vocês devem perguntar, buscar ajuda, né, o tempo inteiro, mas também faz parte de um bom relacionamento você tentar buscar inicialmente a resposta para determinadas coisas, especialmente quando é algo que está bem claramente, né, dito, né? Então, também para demonstrar que você deu aquela atenção, né, e tudo, que viu lá o histórico de mensagens ou deu aquela olhada, né, sempre no celular. Então, segue aí. Cinco, né? Stop. E sempre pensa na parte gramatical e também nas fontes que você utiliza, né? Eu digo fontes no sentido mesmo da escrita mesmo aí. Então, ter esse cuidado. É claro que tudo, eu digito super rápido e às vezes saem umas coisas bem erradas sempre, né? Mas aí quando eu estou num ambiente mais formal, eu sempre dou aquela olhada, né, extra e tal, para garantir que está tudo certinho, tá? Seis aqui, ó, be kind and professional. Então, trabalhar a parte de pontuação, spelling, greetings, full sentences, uma coisa assim super do mundo, né,
que sei lá quando esse mundo, né, existe, mas full sentences são importantes, todo mundo gosta, tá? É claro que aqui eu estou falando numa comunicação mais formal, né? Mas, enfim, cuidem disso, né? Carla, estou aqui falando várias regrinhas, tem alguma coisa, alguma história, alguma situação que você já passou aí que você queira compartilhar nesse sentido? Eu tenho essa questão de text message, né? Principalmente com relações assim, interculturais, pessoas que, enfim, brasileira, brasileira, americana, americana, a gente se entende, mas tem alguns pontos que tem aquele choque cultural deles com a gente, da gente com eles. Uma coisa é a gente fala, a gente escreve como se estivesse falando. E só que eles leem da forma que eles leem, né? Eles leem do jeito que eles querem. E às vezes isso pode dar errado, às vezes pode ter um erro de comunicação, alguém pode achar que você está sendo rude, ou então você pode achar que aquela pessoa respondeu a mensagem daquela forma e está sendo rude com você. Eu prefiro mil vezes resolver as coisas nos Estados Unidos, quando estou, enfim, na faculdade, em casa. Pessoalmente, eu por telefone falando mesmo, porque por mensagem, alguma coisa que a pessoa fala, eu acho que ela falou de um tom errado, enfim, pode dar esse probleminha. E outra coisa também é com relação a e-mails para professores, né? Ah, a gente vai falar disso. Como você escreve o e-mail para o professor... E tá, eu não vou. Falei disso, depois a gente conversa. Segura aí, que a gente volta. Só uma pequena anedota para botar aqui na conversa sobre o chatbox. Eu sei que isso tem a ver com idade, milênio, não sei o quê, mas, por exemplo, eu rio muito com kkkkkk. Às vezes, isso é uma coisa hilária, eu rio com poucos K's. Nos Estados Unidos, se você rir com apenas 3 K's, vai parecer uma outra coisa. Gente, pode não. Então, muito cuidado com isso, porque eu conheço gente que já teve um probleminha com essa situação. Então, cuidado com a quantidade de caixa que você usa para rir, ou talvez mude para ha-ha-ha-ha-ha. Mais fácil. Isso. E entra nessa questão, né? Esse ambiente é mais formal. Você está escrevendo, é uma outra forma de comunicar. E lembra que tudo está ali no que você escreveu. Novamente, você não tem essa modalização do não verbal, que não, a pessoa percebe um pouco mais. Com colegas, não necessariamente nem num ambiente de sala de aula. A situação que eu conheço era com um amigo, não era numa situação profissional, nem formal, nem nada. Justamente por isso, talvez, eu tenha rido dessa maneira. Mas como eles não conhecem necessariamente essa forma, né, de rir, pode dar problema. Isso. Eu acho que o Atila falou um pouquinho antes sobre a dica de ter alguém que vai dar aqueles toques para você, né? Também. Então, também ter uma comunicação aberta com as pessoas com quem você lida, para dizer, ó, se eu fizer alguma besteira, me dá aquele toque, né? Porque eu estou aprendendo aqui. Ou, às vezes, na dúvida, também pergunto, isso aqui está ok? Né? E aí, ser um pouco mais formal, mesmo numa comunicação entre amigos, também é uma coisa que eu acho que é legal. Aí você pode ir trabalhando aí esse termômetro da formalidade e informalidade à medida que você vai se sentindo mais seguro, né? Em ir para a informalidade no contexto escrito, né? Mais um aprendizado aí para a gente. Show. Vamos seguindo aqui, ó. Então, ó, mais algumas dicas. Submit files the right way. Vejam como está sendo sempre pedido. Ah, é pedido para mandar em tal tipo de arquivo, é desse jeito, através dessa maneira, tá? Read first and read again. Então, read instructions, sempre cheque as coisas. Vocês viram que americanos são muito independentes, eles vão atrás e tal. Então, enfim, sigam, né, essa visão aí, né, coloquem, né, esse valor como parte da nossa cultura, não que a gente não seja independente, mas às vezes eu acho que a gente rely muito no outro, assim, sempre perguntar, ah, mas é isso mesmo, e às vezes acabou de ser dito, sabe, tá lá escrito, e assim, ler instruções é um negócio que, em geral, não é tão comum das pessoas aqui no Brasil, né, então, leia de novo. Think before you type. Então, também ter esse cuidado, o que é que eu quero dizer, especialmente pensando numa outra língua. O que é que eu quero falar o quê, de que maneira, para quem, sabe, essas questões aí de linguagem. Evitar o uso de emoticons, coisa assim, de outro planeta, né, para uma geração aí mais, né,
mais jovem, mas enfim... Isso é cringe, é super cringe. Talvez antes de ser cringe, eu acho, tá quase, viu, emoticons. Mas, enfim, evitar uma linguagem mais formal, né, ver como é que... Observa também como as pessoas vão se comunicando, se liga, né, para ir fazendo aí certinho. É, evitar mandar mensagem depois das working hours, estou falando mais de comunicação mais formal, tá? Então, vê aí alguns elementos de agendar alguma mensagem que você quer mandar para alguém num contexto mais formal, agendar um e-mail, né? Dependendo do contexto de mensagem aí que você vai ter. Talvez dê para agendar também, mas evitar mandar. Eu trabalho, por exemplo, muito de madrugada, mas evito sempre mandar uma mensagem para a pessoa de 2 da manhã, assim. E para algumas pessoas parece que é legal porque você está trabalhando até tarde, né? Por um tempo aqui no Brasil tinha isso, mas hoje eu vejo que realmente não é legal, assim, demonstra outras coisas, né, que vocês não querem mostrar. Então, cumpram ali aquelas working hours e be careful with personal information também, né, aqui, por exemplo, a gente usa CPF para tudo, pede muito tranquilamente. Nos Estados Unidos, né, o Social Security Number é uma coisa muito pessoal, muito, você não vai share em nenhuma situação, por exemplo, né? A não ser uma coisa estritamente necessária, né, ali. E, Carla, a gente falou aqui sobre informal, formal. Como é que você se comunica com seus amigos nos Estados Unidos, né? Aqui a gente usa sempre o WhatsApp, mas o WhatsApp não é tão utilizado, né, nos Estados Unidos. Não sei se você usava, como é que era? Não, a gente usa muito o WhatsApp, principalmente agora, durante a pandemia, que tinha muito international student. A gente teve que, né, eu acho que os americanos popularizaram mais o uso do WhatsApp. E também por mensagens, né? Mensagens de celular. Os americanos usam muito mensagem de celular agora. Agora não, desde sempre. Mas tipo o WhatsApp SMS, também. Né? O SMS. O SMS é bem popular. Legal. Nossa, vamos lá. Oh, então aí a gente tá falando dos e-mails, Carla, chegamos neles, né? E aí, assim, aqui é só uma diquinha de como é que você vai mandar um e-mail, aí no linha de professional e-mail, né? Que aí no sentido profissional, é nesse contato com professores ou com alguém da universidade, tá? Então aqui tem umas diquinhas básicas, ó, 5 rules, né? Então, begin with a greeting. Coisa assim, que tá bem old-fashioned, né? Eu recebo e-mail, às vezes, aqui no Brasil, que o que a pessoa quer perguntar já tá no título. Como conseguir bolsa? E às vezes no corpo do e-mail não tem nada, né? Então, enfim, não façam dessa forma. Façam um e-mail lá bonitinho. Então, begin with a greeting, né? A gente vai ter uns exemplozinhos. State who you are, né? Como é que é? Olá, bom dia, darará, né? Quem você é? State your purpose, né? Por que você está escrevendo aquilo ali? Por que aquela comunicação? Daí, então, add your closing remarks, faz um fechamento, né? Sobre aquilo que você está dizendo e finaliza, né? Com closing, sei lá. Respectfully, regards, nananã, ok? E aqui, subject line is important, be concise and direct, cuide aí do spelling, né, de como você vai estar escrevendo para não ter nenhum typo, né, mostrar que realmente você está cuidando disso. Vocês fizeram tanto isso para o application, né, então para cá também, ok? Verificar também como a pessoa quer ser chamada ou deve ser chamada, e na dúvida vai para o formal, tá, na linha do professor, como a gente falou. E a questão do first name versus last name, depende muito de como é a sua relação com aquela pessoa. E, again, na dúvida, vai para o formal. É mais garantido, tá? Carla, você ia falar umas coisas de e-mail, né? Eu tenho uns exemplozinhos, mas já queria te ouvir. Eu ia. Eu acho que é uma coisa bem... Depende muito de professor para professor. Acho que a gente já falou aqui muito sobre isso. Mas é isso. Depende muito de professor para professor. De como cada professor ele se apresenta para o aluno. E como ele está confortável. Tem professores no mestrado, por exemplo... A maioria deles que eu chamo pelo nickname, pelo apelido, e tá de boa, tá massa, mandando e-mail o tempo inteiro, chamando pelo apelido, e tem WhatsApp, e é isso, é aquele relacionamento fino, né? Mas claro, com muita educação, sabendo dos limites, porque eles são legais, mas eles ainda são professores e ainda estão lhe avaliando como profissional. Mas tem outros professores, por exemplo, que eu não me atrevo a chamar pelo primeiro nome. É sempre pelo sobrenome. Professor não sei o quê. Professor nananã. Porque, enfim, é do jeito que eles gostam de ser chamados. Eu não quero estressar ninguém. Eu quero, né, passar por esse momento, passar por esse período, essa fase, da melhor forma possível e sem muitos estresses nem para mim nem para os outros. Então, como é que eu posso evitar isso, né? Como é que eu posso prestar atenção nas coisas? E assim, você falou da questão de respeitar working hours, acho que também depende, porque tem professores
que estão mandando e-mail meia-noite, assim. Principalmente agora na pandemia, professor respondendo e-mail e mandando atividade de 2 horas da manhã. Claro que você só responde quando você acorda e olha para ele parará, mas eu acho que também tem essa flexibilidade, principalmente agora na pandemia, que a galera está trabalhando na hora que quer, tem essa flexibilidade maior. Então, eu acho que também vai depender do contexto de cada professor, do grupo também, se você estiver trabalhando em grupo, as horas. Quando eu estava fazendo o trabalho em grupos, a gente também tinha regras de convivência no grupo. Então, eu dizia, depois das 8 horas da noite, eu não respondo mensagem de trabalho e nem de faculdade. Então, não me procurem. Eu estou super disponível das 9 às 8. Posso fazer tudo que vocês quiserem. Depois disso, eu vou dormir e pronto. Isso, importante, então, né? Então, saber colocar também esses limites. Massa. É isso. Isso até é novo para mim, viu? Eu costumava ter esse valor de mandar, às vezes, mensagem tarde e tal, e achar que estava ótimo. Tipo, a pessoa está vendo que estou trabalhando e tal. E eu lembro muito de, com alguns amigos americanos, assim, num contexto mais formal, num contexto mais profissional, de colocar, assim, como era algo muito, às vezes, até desrespeitoso de mandar no horário. Então, depende, eu acho que muito, realmente, do contexto. E aí, eu acho que para... navegar, você vai navegando mesmo, né, nessa nova cultura, com essas novas pessoas, e vai vendo o que é aceitável, como é que as pessoas fazem, né, e aí vai vendo, entendendo um pouco mais como é que você pode atuar, né, da melhor maneira. É realmente um processo, né, acho que as coisas vão mudando mesmo, né, como a gente começou falando. Aqui eu trouxe um exemplozinho, né, de alguns e-mails, né, aqui, né, um e-mail que é exatamente assim, ó, I had a question about the homework, can you help me? Né, então você vê que foge, não tem nada, só tem o purpose, e mesmo assim falta pontuação, falta, enfim, né, tudo. Então não sejam essas pessoas, só coloquei aqui para vocês saberem what to avoid, né, e aqui tem um modelinho bem simples, ó, não precisa também ser um e-mail enorme, lembrem que americanos são bem concisos, diretos, objetivos, né, então vocês vão ser bem concisos, é isso aí, mas ó, bem bonitinho, começa com greeting lá, Dear Professor Jones, diz quem é a pessoa. By the way, Ana Cine Cariello é orientadora do Education USA no Uruguai e parte dessa apresentação foi feita por ela, tá? Então, somente para dar os créditos aqui também a ela. Então, my name is Ana Cine Cariello and I'm in your darará, class. Então, você já colocou quem você é, né? Situou lá o professor, quem quer que seja. I was wondering if you would have time to meet me before class. Nananã, darará. Thank you. O nome da pessoa novamente e a turma, tá? Qual é lá a classe. Então, tem tudo que a gente comentou, aquelas 5 rules, todas cobertinhas e num e-mail super simples, ó. Nada demais. Bora lá. Então, aí, a gente falou sobre essa linha mais de comunicação meio que formal, informal, a gente falou sobre e-mails, e agora a gente vai seguir para a linha de essays, né? A parte dos assignments, os materiais que vocês vão precisar produzir como parte dos homeworks, né? Das atividades de vocês na universidade, né? Que é uma boa parte do que vocês vão produzir, né? Que vocês vão fazer na universidade. E eu coloquei como writing support inicialmente, né? A gente falou ontem um pouco sobre como vocês podem buscar ajuda, né? Para entender um pouco mais desse mundo, né? Vocês vão ter muito mais homework do que em geral a gente tem aqui no Brasil, né, em termos de assignments e tudo, tanto para graduação quanto para pós, em geral, né, Carla pode falar um pouquinho mais sobre isso, e também a parte de citation, eu vou falar aqui e aí vou pedir para você dar sua visão aí, Carla, como é que funciona para ti, porque aqui no Brasil eu sei que já, os alunos já chiam um bocado, né, com a coisa de ABNT e tudo, e para os Estados Unidos também vocês vão ter todas as regras, e aí vão observar que tem diferentes formas de você citar, né? E é importantíssimo, ontem a gente falou muito sobre a questão de plágio, de como evitar, né? De como ficar ligado nisso, porque é uma questão muito séria nos Estados Unidos, e essa é a forma que vocês têm de evitar, mas na verdade é uma rule, não é nenhuma dica, tá? É realmente algo que vocês têm que seguir. Como é que tem sido isso para você, Carla? Você já tinha feito um mestrado, como é que foi a transição para esse processo, ou de que formas você buscou apoio, se foi necessário, conta aí. Eu achava que a BNT já era chata, né? Eu já não gostava da ABNT. Quando eu descobri que tinham, no mínimo, 3 formas e atualizações dessas formas de citar que as pessoas usam no exterior, nos Estados Unidos e também na Europa, eu fiquei, ok, eu tenho que aprender. Mas, na verdade, tem como você fazer esse processo mais fácil. Cada professor no Syllabus, por exemplo, ele vai dizer qual é a forma que ele quer direitinho, ó.
usa o Chicago, usa double space, tal fonte, tal tamanho, e todos os assignments eu quero de duas páginas, isso, aquilo, outro. Se ele não falar no syllabus, com certeza ele vai falar quando ele passar alguma coisa de escrever. E quando eu não sabia, por exemplo, eu não sabia usar o APA, né? Eu não sabia como citar a APA, e tinha uma TA nessa cadeira, e eu fui perguntar a ela. Eu digo, nunca usei isso, e diz aí como é que eu faço. E tem muitos sites que ajudam você a fazer isso, né? Nos Estados Unidos tem muitos sites que já colocam lá direitinho para você. Você coloca o artigo e depois eles já colocam lá direitinho citado, bonitinho. É só você copiar e colar, ó. Perfeito. E sobre plágio, assim, desde sempre. Não foi você que falou, não foi você que escreveu, cita. Foi uma frase, cite. Porque é melhor você citar e seu trabalho ficar todo cheio de citação do que você se pega pro plágio de uma coisa que você, de fato, deixa passar, entendeu? Não foi, não fez por propósito mesmo, de propósito. Então, é isso. Uhum. É melhor pecar por excesso, né, do que sim, cuidado. Um cuidar, esse realmente é um item que para a gente, não que a gente não leve isso a sério aqui no Brasil, especialmente quando a gente vai para a vida em universidade, graduação e pós, a gente leva muito a sério, mas nos Estados Unidos é um outro nível, realmente, assim, e como a gente está falando sobre escrever numa outra língua, são várias coisas para aprender, assim, é realmente um item que a gente sempre lembra para não deixar de lado. Aqui tem um site que vocês podem utilizar para já ter algumas informações, e eu vou dar outras dicas também para vocês aqui, tá? Então, aqui, ó, voltando para a coisa, né, a Carla estava falando, assim, de como no syllabus, normalmente, vocês vão ter especificações, né, do que é que vocês devem seguir, né, e aí, na dúvida, sempre pergunta, checa com o teaching assistant, checa com o professor, tá? E aí, aqui, a gente volta para a coisa também da citation, né, e também, né, tem essa questão da citation, mas também é muito importante, dependendo do texto, a gente vai falar um pouquinho, você ter a sua própria voz naquele texto, né? Mas verificar também se aquela sua própria voz, ela é realmente sua própria voz, ou se você está citing alguém aí que você nem imaginava, que é aquela coisa de inconscientemente, você, não, mas isso aqui é meu, mas eu lembro que um professor meu aqui no Brasil dizia, olha, mas tudo que de certa forma você vai estar falando, isso foi dito, a não ser que seja uma coisa muito inovadora, muito incrível. Então, quando a gente fala sobre academic papers, né, é preciso sempre tomar muito cuidado, né, com isso. Aqui, só para mostrar para vocês, não sei se você usa algum material assim, Carla, esse aqui acho que é o Turnitin, né, que mostra o quanto do seu texto ele vem de outras fontes, né, e dá uma ideia para você do quanto é copiado. E essa cópia, né, ela não é necessariamente uma cópia que você não citou, não é isso. Mas, assim, inclusive, as citations e tudo, eles mostram o quanto ele foi copiado do texto. Vai ter texto, especialmente mais acadêmico, que é muito mais comum você ter, muito mais citações, que você vai estar sempre trabalhando essa voz do outro, né, no texto. Em alguns materiais que sejam que tenham um lado mais autoral, né, em alguns diferentes tipos de texto, você vai ter talvez um nível aí menor de escritas de, enfim, de parte aí de outras pessoas, né, de outros autores e tudo. Mas é sempre muito importante ficar de olho, assim, no quanto você está colocando aí do outro, e sempre colocar do outro, né, quando eu digo outro, a edição de todos os que você cita, né, todas as pessoas que você está trazendo para o texto, mas sempre, sempre, sempre citar e ver a forma de citar. Aqui, só voltando um pouquinho, eu falei um pouco sobre essa linha das types of essays, né? Vocês vão ter expository essays, que aí entram na linha mais de analisar uma evidência, expor uma ideia, descriptive essays, narrative essays, argumentative essays, ou research or scientific essays, né? Que vão ser bem comuns, né, ao longo aí da experiência de vocês. Como tem sido para você essa parte de homework, de assignment, de textos, Carla? Como é aí para ti? A minha vida é escrever. isso eu já escrevi em ciência política, agora eu estou escrevendo, eu passo, sei lá, 12 horas do meu dia escrevendo. Mas é por conta disso, né? É um curso de liberal arts, public policy, então é escrever, analisar, pesquisar. Tem muito, a gente também, uma coisa que eu fiquei muito surpresa, é que a gente também analisa muito número, então tem que ter essa desenvoltura para conseguir colocar no papel ideias que você teve analisando números. Uma coisa que aconteceu comigo
e que eu fiquei, eu achei, nossa, super engraçado, para mim, e um pouco desesperador. É, um professor, ele pediu para eu, para todo mundo, no caso, né, resumir um artigo de, sei lá, 20 páginas em 2 páginas, e ele ia passar por um coisinha de plágio, né? Por um detector, é tipo aquele programinha, isso, acho que eu mostrei anteriormente, né? Isso, por um detector de plágio. Só que, veja, você vai resumir um trabalho que já é todo citado em 2 páginas. Eu me desesperei, eu digo, meu Deus, eu não tenho vocabulário em inglês para inventar palavras e substituir o que essa galera usou. Mas, no final, deu tudo certo e, enfim, é de fato isso mesmo. Tipo, prestar atenção, é, citar as coisinhas direitinhas. É, e também os professores não são não é ninguém de outro mundo, né? Eles sabem e entendem que na academia, é, como o Dani falou, não tem nada que nunca foi dito e nunca foi escrito, mas que se estiver mostrado, citado, de onde você pegou aquilo, de onde você teve essa inspiração, tá tudo certo. Uhum, é isso. E uma coisa também que eu ia pontuar era a questão de rewording, né? Que às vezes você tem uma ideia, você muda as palavras ali, mas é muito importante citar também nesses casos, tá? Só porque não está sendo explicitamente colocado daquela maneira, não quer dizer que você não está copiando de algum lugar, tá? Então, sempre fiquem ligados, assim, não é para fazer medo, mas sim para preparar vocês para esse processo, que é novo e está tudo bem e vai dar certo, só para vocês já saberem disso de antemão e poderem procurar ajuda para fazer tudo bem direitinho, né, com tempo, porque realmente vai, é muita coisa para vocês lidarem quando vocês chegam nos Estados Unidos. Bora lá. E aí, alguns resources, né? O Education USA tem um material muito legal, que é o Essay Writing Resource Center, está disponível no site do Education USA, nesse link que está aqui embaixo. É, e esse é um material que ajuda muita gente que está no application, talvez alguns de vocês já usaram. Se não usaram, vocês podem indicar também para outras pessoas que estão no application. Mas para quem está indo também para os Estados Unidos, é bem relevante. Tem uma sessão toda sobre como escrever, de técnicas de escrita, né? Fala sobre citation, né? Então tem muita coisa legal que vocês podem aprender aqui. É um curso completamente gratuito. Tá? E aqui tem uns outros cursos também, que aí vocês podem dar uma olhada, a gente pode colocar os links, que são cursos gratuitos também sobre escrita acadêmica, composição em inglês, tá? Que vocês podem aproveitar também esse tempo aí, ó, que vocês estão aqui se organizando para viajar e dar uma olhada, já aprender, já ir com esse manejo aí, toda essa ginga, né, aplicada para essa parte de composição em inglês, tá? E aí, eu a gente tenho vai chegar. Uma dicasinha. Toda a universidade também tem um centro de suporte de escrita acadêmica. E aproveitem, né? Usem, se esse recurso estiver disponível, aproveitem. Porque é um direito de vocês, você está pagando por isso, você está pagando esses fees todos. Então, usem. Excelente, super bem lembrado. Ontem a gente falou disso e acabei não falando novamente hoje, mas que bom que você falou. Usem e lembrem que não é algo que você vai estar pedindo, assim, não é um favor, é o contrário disso. Na verdade, você não utilizar esse recurso é que é algo que não é legal para você como aluno. Lembro, acho que a Mary Burt falou hoje sobre ser um active learner. É esperado que você vá atrás das coisas, é esperado que você use esses recursos que a universidade tem para facilitar a sua vida, para facilitar a sua trajetória dentro da universidade em busca de um sucesso aí acadêmico, sucesso como um termo bem amplo, tá? Então, usem realmente esses recursos, que isso vai fazer de vocês um aluno melhor e alguém que está indo atrás de ter a melhor experiência possível, tá? E aí a gente vai chegando para o finzinho aqui da apresentação, e eu comecei falando para vocês sobre listas, né? Eu sempre faço lista de tudo, aí fiz uma listinha aqui com algumas dicas para vocês aí, já que a gente está finalizando. Aí são 8 dicas, tá? Então, learn more about Brazil, né? Eu sei que a gente está falando sempre da perspectiva de olhar para a cultura americana, olhar para tudo que você vai ter lá, mas é muito importante a gente saber e ter esse ownership sobre o nosso país, né?
E às vezes a gente vai perceber o quão pouco a gente sabe sobre o nosso país quando a gente vai lá para fora. E as pessoas querem saber um pouco mais sobre o Brasil, sobre várias questões econômicas, sociais, geográficas, e às vezes a gente não sabe tanto, políticas, né? Então vale muito a pena se inteirar um pouco mais, né? Para, lembrando, ontem a gente falou um pouco desse aspecto, e hoje também de como você muda os roles, né? Você está indo também como embaixador do Brasil para fora. Né? Learn 2 Brazilian recipes, ok? Aprendam aí duas receitinhas básicas para arrasarem aí nos eventos, como a Carla falou, de cozinhar junto, alguma atividade, tá? Eu sou rainha das playlists também, hein? Então organiza uma playlist com as suas músicas favoritas do Brasil para salvar você naquele momento, né? Que, enfim, as coisas estão mais ou menos, coloca ela lá e dá aquele up, né, para você. Comprar small gifts, né, para os future friends, para pessoas que vão ajudar vocês, pequenas coisinhas, tá, gente? Coisa tipo, sei lá, café, até um café brasileiro que você compra aqui no supermercado e você leva para dar para alguém, alguma coisa. Sempre lembrar de serem coisas que são fáceis de levar, pequenas, que não quebram, né, baratas mesmo, assim, não é legal nem se levar nada caro. Porque isso pode gerar algum tipo de questão aí, especialmente se for uma relação mais profissional, mas sempre é legal ter uma coisinha. Stay healthy, cultivate healthy habits, meditate, se é para vocês, né? Façam uma lista de tudo que vocês têm que fazer antes de viajar, então tenham isso, e façam uma segunda lista das coisas que vocês querem experimentar antes de viajar também aqui no Brasil, para não ficar com aquela coisa de, eita, eu queria ter feito isso e não deu tempo, eita. E enjoy friends and family, né? Então a gente tá sempre com esse olhar aí para fora, mas aproveita esse tempinho que vocês ainda estão aqui com a família e amigos, né? Claro que de uma forma mais limitada por causa da pandemia, mas dentro de um contexto aí de segurança, aproveitem, né? Antes dessa viagem. Carla, você tem alguma dica aí de $1 milhão incrível? Eu tenho três. Oi, eu tenho arrasou. Três. Usar esse tempo até a viagem para babar os pais, enfim, a família, assim, o máximo possível. Eu nunca babei tanto minha mãe antes de viajar, porque eu sabia que eu ia sentir falta dela e eu sabia que depois, por exemplo, agora, não seria tão difícil, porque não, eu aproveitei o tempo que eu tinha, né? Enfim, a gente teve as experiências que a gente pôde ter nesse momento, a gente aproveitou o tempo que a gente tinha juntas e daqui a pouco eu vou voltar e vai dar tudo certo. Outra dica é que eu sou nordestina, né? Eu sou de Recife, e para mim cuscuz é uma comida necessidade, né? Não só uma necessidade, mas uma comida que me lembra de casa, que me esquenta o coração. Então eu levei comigo uns 2 pacotinhos de fubá e disse, não, quando eu estiver triste. E outra coisa também, eu não precisava ter levado, porque tem lugares que vendem também, né? Mas só que Minneapolis é uma coisa assim, de louco. Você não acha de forma alguma. Acho que a comunidade brasileira não é tão grande lá. E assim, eu levei. Então, toda vez que eu me sentia down, eu fazia uma cuscuzeirazinha de cuscuz. Comia ali com meu leite e tava tudo certo. Eu tava perto de casa, tava perto de manhã. E outra coisa, muito importante, eu acho que essa é a mais importante de todas, é mental health. Cuidem da cabeça de vocês. Cuidem da cabeça de vocês, porque vocês vão estar indo para outro país, vão estar vivendo uma coisa extremamente diferente, com pessoas que vocês não conhecem. Então, por mais que vocês estejam preparados psicologicamente, por mais que vocês estejam bem psicologicamente, com a psicanálise em dia, com a terapia em dia, com tudo em dia, fiquem mais atentos a isso. Então, se vocês estiverem passando, quando começar as aulas, se vocês estiverem passando por algum problema, procurem ajuda o mais rápido possível. Falem com os professores. Eu acho que os professores eles são treinados para isso, para entender essa questão de enfim, eles entendem, entendeu? Mas você precisa comunicar, você precisa falar e também procurar ajuda na universidade. Psicólogos, psiquiatras, para fazer com que esse processo seja mais fácil e mais delícia possível, porque é isso que a gente merece, gente. A gente trabalhou tanto, escreveu tanto essay, pediu tanto para entrar nesses lugares e agora que tá sofrendo, calado. Não. Sofrer, mas vai sofrer compartilhando e dizendo, ó, tô sofrendo, eu quero ajuda e para, né, para resolver as coisas.
isso. Perfeito, é isso. Não poderia ser uma dica melhor para fechar. E a gente fala muito no PDO, né? E eu amo esse momento, porque eu acho que é um momento assim, de sonhos que se tornam realidade, é um momento de muita expectativa, assim, muito gostoso, mas... essa chegada, o tanto que ela tem de maravilha e de delícia, ela tem também de difícil, né? E tem muito de como você vai lidar com tudo isso e como você vai se cuidar, o quanto você vai estar se conhecendo para perceber alguns sinais que seu corpo, sua cabeça vai dando. E saber também que não é incomum as pessoas não terem, as pessoas ficarem mal, as pessoas ficarem tristes, né? E aí perceber esses momentos para buscar ajuda, conversar e ver essas formas, né? Eu acho que é muito importante olhar para si mesmo e também ver, no caso da Carla, é o cuscuzinho que dá aquele aconchego, né? De repente, para você vai ser uma música, vai ser falar com alguém, vai ser um livro, é alguma coisa. Não sei, para cada pessoa tem um jeito, né, que pode ajudar, mas nem sempre também esse jeito ele ajuda, né? Então vocês podem necessitar de outro tipo de ajuda também, e é bom ficar ligado nessas questões e saber que tem gente para ajudar vocês. Esse contexto da Universidade Americana, ele é muito incrível também porque ele oferece todo tipo de recurso de apoio para o aluno, para que realmente vocês tenham essa experiência que eles querem que seja a melhor possível, né? Então não fiquem calados, falem do jeito mais legal possível, né? Vejam aí essas nuances que a gente falou, mas também quando isso não der certo, vai vendo do jeito que é melhor ali para você naquele contexto, mas vai buscando sempre ter a melhor experiência possível, que aí eu tenho certeza que vocês vão chegar lá. Carla, querida, muito obrigada, cheiro para você. Eu vou terminando aqui a apresentação, vou passar de volta aí para o Jeff, né, para a gente fazer o fechamento desse nosso encontro de hoje. E boa viagem para você aí, Carla. Obrigada, gente. Tchau, tchau. Beijo. Boa sorte. Gente, foi um dia longo, mas muito proveitoso. Realmente foi um compartilhar intenso de informações e experiências. A boa notícia é que está tudo gravado, tanto no dia 1 quanto do dia 2, então vocês vão poder ter acesso a todas essas informações também através do nosso canal do YouTube, o youtube.com/educationusabrasil, tá? Vocês conseguem verificar, vão conseguir, né, verificar esses vídeos lá. E temos outra coisa gravada, né, que queremos compartilhar com vocês, uma pequena mensagem dos nossos orientadores aqui no Brasil, para passar para vocês aqui algumas informações que a gente acredita que podem ser também bem úteis no intuito, né, de compartilhar mais uma informação. Tá? Então, vamos assistir um pouquinho, rapidinho, ver se vai estar tudo certo aqui. Peraí. Screen. Vai, share sound. Peraí. Aqui. New share. Isso mesmo. Vocês estão conseguindo ver a tela do vídeo aí? Sim. Então, os nossos orientadores. Oi, gente, tudo bem? Meu nome é Cristina Borges e eu sou de Fortaleza, no Ceará. Uma dica que eu tenho para vocês é a seguinte: leve pequenos lembrancinhos para que você possa dar para o seu futuro colega de quarto ou seus amigos que você fizer. Uma lembrancinha do Brasil é sempre muito bem-vinda. Tchau! Olá, eu sou a Simone Ferreira, orientadora do Education Essay na PUC-Rio, e queria falar com você sobre roupas de frio. Fica atento e não sai comprando muita roupa de frio no Brasil para levar para os Estados Unidos. Por quê? Porque o frio de lá pode ser muito intenso, principalmente se você for para a região norte do país. Então deixe para comprar suas roupas de frio lá. Oi, pessoal, meu nome é Regina Poleza Toaza, sou Education Essay Advisor aqui de Curitiba, do Interamericano. E eu gostaria de saber uma coisinha. Vocês sabem o que significa vina aqui em Curitiba? Significa salsicha de hot dog. Você não precisa saber disso quando você for morar nos Estados Unidos, né? Nem ensinar teu roommate ou seus colegas professores. Mas bem que você podia aprender, né? Uma receitinha de brigadeiro, pão de queijo, uma comidinha regional para ensinar o pessoal. Beijo, boa viagem. Tchau, tchau. Oi, eu sou a Júlia de Belo Horizonte, Minas Gerais, e a minha dica é a seguinte. Não se esqueça de ligar para os seus pais pelo menos uma vez por semana. Não é porque você está nos Estados Unidos que é para esquecer deles aqui no Brasil, né? Olá, eu sou Davi Medeiros, aqui de São Paulo. E é sempre muito importante ter Somcast com você para qualquer eventualidade ou mesmo no caso de você encontrar estabelecimentos que não aceitam cartões.
Olá, muito bom ter você aqui. Eu me chamo Fernanda, sou orientadora do Education USA aqui na PUC-Rio e queria te lembrar de algo que você já deve ter ouvido algumas vezes. Faça todas as perguntas, sempre. Seja sobre cultura, seja sobre o seu visto, seja sobre os seus estudos. Certamente a instituição está pronta para te ajudar. Sempre pergunte. Eles sabem que é um processo complicado, que é um processo de mudança intensa e estão preparados para te ajudar. Boa viagem! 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 Eu desejo que vocês tenham a wonderful trip, que vocês desenvolvam nas carreiras, tenham experiências maravilhosas durante esse tempo nos Estados Unidos, sigam todas as dicas do pre-departure, tudo que vocês precisarem, vocês com certeza vão poder contar com o Education USA e voem alto, sonhem muito, sejam muito felizes. A gente está aqui para vocês sempre. Um abraço. Tchau, tchau. Então, esse foi o recadinho da nossa equipe de orientadores, né, passado aí para vocês. Que realmente esse seja um momento de muito crescimento, muito aprendizado e que vocês possam aproveitar o máximo, né? Essa é a palavra de ordem. E para a gente finalizar, lembrando, né, que se você ainda não está nessa etapa, mas quer chegar lá, você pode contar com toda a ajuda do Education USA e desses orientadores que falaram com vocês aqui hoje. Tá? Nós temos serviços de orientação personalizada, tradução certificada de documentos para fins educacionais nos Estados Unidos, e temos também uma série de eventos que acontecem regularmente, né, que você pode participar, sendo um canal para obter mais e mais informações. Tá? Então, um bom exemplo disso é o nosso plantão do Education USA, que acontece regularmente. Você pode procurar cada dia da semana um dos nossos orientadores, um ou dois, né, normalmente, para conversar, tirar suas dúvidas, entender mais a respeito do processo. Isso inteiramente de graça, tá? E sempre à disposição de vocês. Vocês também podem ficar por dentro de tudo o que acontece aqui na nossa rede do Education USA, verificando sempre a nossa agenda da semana. Tanto a agenda que é disponibilizada através das nossas redes sociais, compartilhadas, né, nesses posts maravilhosos feitos pela nossa equipe de marketing, mas também, né, através do nosso site, lá na nossa agenda de eventos. Então, agora você já sabe, estudar nos Estados Unidos fica muito mais fácil com o Education USA. Então, não deixe de nos procurar, né? Entre em contato conosco, saiba mais informações, procure o escritório mais próximo de você e não deixe passar o tempo, né? Quanto mais cedo você começar, mais próximo você vai estar de realizar seu sonho. Muito obrigado a todos vocês que estiveram conosco até aqui e uma ótima noite. Tchau, gente! Boa viagem!